Muito boa tarde, minha amiga, boa tarde, meu amigo, boa tarde, meus amigos ligados na Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Prazer grande estar. Opa, vamos lá, prazer grande estar aqui com você, ligado aí na nossa programação. Minha gente, hoje é dia 9 de janeiro de 2020. Hoje é o tradicional dia do Fico, hein? Mas parece que. Eu não sei você, mas eu tenho a ideia de que nós temos um monte de gente aí precisando que vá, né? O nosso convidado aqui nessa tarde é meu amigo Nadelson Nogueira Júnior, né, que eu já tinha anunciado ontem que estaria conosco aqui. Vamos bater um papo sobre o cenário político da nossa região. No último fim de semana, Nadelson arrumou uma confusão desgraçada na rede social, fazendo algumas provocações sobre a questão da política em nossa cidade de Rio Bonito. A gente vai falar sobre isso, mas antes de começarmos aqui efetivamente a nossa conversa aqui com o meu amigo Nadelso, deixa eu lembrar para você que está ligado aí na nossa programação que você acompanha o programa Flávio Azevedo, ouve o programa pelo radinho, né, com som, e também acompanha o nosso programa com imagens aqui do estúdio, pelo nosso canal aí no Facebook, né, pela nossa fanpage no Facebook. Muito obrigado aos amigos que estão aí nos acompanhando. Compartilhe o vídeo aí com quem você desejar, né? Com quem você quiser que nos acompanhe, que participe aqui desta conversa, né? Vai ser um prazer grande ter você aqui conosco. E destacando ainda, em áudio e vídeo, o nosso programa, porque você, além de nos ouvir pela Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense, você também nos acompanha pela fanpage da Rádio Jornal 1340, lá no Facebook, Rádio Jornal 1340 AM. Você consegue encontrar as imagens que são geradas pela minha fanpage, arroba jornalista Flávio Azevedo. Pela minha fanpage você consegue pegar as imagens originais que são compartilhadas pela fanpage aqui da Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Destacar para você que a fanpage do Jornal O Tempo também reproduz aqui as imagens geradas aqui no estúdio com o nosso programa Flávio Azevedo. E ainda, e não menos importante, o canal parceiro nosso aqui, o Conleste Notícias, destacando aí para você que está ligado no nosso programa, o nosso Conleste Notícias, que é um parceiro aqui nosso, né? Eu tenho também um programa lá no Conleste Notícias de entrevistas, né? E o Conleste também reproduz as imagens aqui do nosso programa para você. Minha gente, vamos então ao boa tarde do meu amigo Nadelson, que é o nosso convidado hoje aqui. Nadelson, muito obrigado pela sua participação aqui conosco. Nas férias do Nadelson, Nadelson é servidor público, gestor de redes sociais, né? E quando ele está de férias aí na época do trabalho dele como servidor público, ele sempre passa por aqui. É uma cabeça muito privilegiada aqui, o meu amigo Nadelson. Eu gosto sempre de ouvir as opiniões, né? Mesmo que sejam provocando e perturbando alguém, né? Isso é extremamente importante, minha gente. Nadelson, seja bem-vindo, meu irmão. Seu boa tarde aí para a galera que está nos acompanhando. Bem, Deixa boa eu. tarde. Opa, não, eu entrei. Já Vamos deu. lá, fala aí, vai lá. Boa tarde a todos, entendeu? Prazer estar aqui novamente no Conexão Flávio Azevedo. Prazer estar com vocês aí na audiência, entendeu? Conexão Flávio Azevedo, lá no Ela. conforto da sua sala. Aí. Aqui é Desculpa. programa Flávio Programa Azevedo. Flávio Azevedo. Bom, é tanta pauta, é tanto programa que eu me perco, né? Mas é um prazer estar aqui com você, gente. Vamos lá. Vamos provocar. Esse é meu trabalho. Deixa eu mandar um abraço aqui para Ju Porto, Araújo Nascimento e Nadelso Costa Nogueira, também nos acompanhando aqui, a galera aí. Minha gente, quem quiser participar, interagir conosco, antes de começarmos aqui a nossa primeira pauta, né? Quem quiser interagir conosco, pode mandar aí mensagem, né, para o nosso canal, no nosso canal aí, nosso contato no WhatsApp, né? Vou disponibilizar aqui para você o nosso número no WhatsApp, né, que é esse aqui, olha, 992719239. Atenção aí, galera, 992719239 é o número que você pode mandar sua mensagem, sua foto, seu vídeo, seu áudio, né? Manda aí o que você quiser para participar conosco aqui da programação, né? Então seja muito bem-vindo, meu amigo, você que está ligado aí na nossa programação. Nadelson, você fez algumas provocações nesse fim de semana
E a gente vai começar falando aqui, minha gente, de sucessão municipal. Eu quero reproduzir para você a pergunta que a doutora Vera me fez ontem, né? Ontem não, anteontem. Aliás, um beijo grande para a doutora Vera. Ela perguntou: Flávia, é verdade que são vários candidatos a prefeito? É verdade que temos vários candidatos a prefeito? Quem são, afinal de contas? Eu falei: olha, tem um monte de candidato e não tem ninguém ao mesmo tempo. É verdade. Na prática, é isso que está acontecendo. É mais ou menos isso, né? É. E aí, Nadal, como é que você vê a sucessão, os nomes que vão aparecendo, né, e tal? Fala um pouquinho para a gente da sua leitura. Bem, Flávio, já respondendo a pergunta da colega, né? O que acontece? Que o bonito tem aquelas coisas interessantes, né? Eu hoje, quando falo com as pessoas, eu digo que hoje, na campanha, certo, que está se apresentando realmente aí no mercado eleitoral para 2020, nós temos o José Luiz Alves Antunes, que algumas bocas miúdas dizem que ele não está... Tipo assim, dizem que ele não vai ser candidato, né? Mas para quem não vai ser candidato, contraditoriamente, ele está falando... É um paradoxo, porque para quem não vai ser candidato, o cara está colocando o monitoramento remoto e as câmeras, que foi umas bandeiras principais na parte de segurança pública do município, né? Eu bati, inclusive, no governo Solange, no governo Zé Luiz. Há três eleições. Esse assunto é tratado. Nós estamos falando de um lapso de 10 a 12 anos, no mínimo, e agora ele está atendendo no último ano desse mandato, né? Ano eleitoral, a instalação das câmeras. Bem, fica difícil você falar do nosso prefeito nesse aspecto, porque a gente tem que lembrar que lá em 2016 o plano de governo dele tinha meia página, uma folha 4. Né? E se a gente for pegar lá e usar a timeline aí no meu Facebook, no seu, de quem fez acompanhamento na época, o prefeito Smith disse que iria construir praças, quadras poliesportivas, né? E fazer festa em Rio Bonito. Então, analisando a proposta e o número de votos que ele recebeu, quase 15 mil votos, né? Se não me engano, foram 14.826 em 2016, estando inelegível e com liminar. Você vê que o eleitorado do Rio Bonitense também é um ponto de interrogação, uma incógnita, né? Como se diria em matemática. A Zé Luiz assumiu como prefeito e ele foi além das expectativas, porque diante do plano de governo e a margem de votos que ele teve, ele entregando um monitoramento remoto da cidade na área de segurança. Ele ultrapassa suas propostas políticas e está capacitado para vir para a reeleição, sem problema nenhum. Né? No momento, enquanto a liminar tiver sustentado, ele continua sendo ficha limpa, não existe impedimentos legais para que ele seja candidato à reeleição. E Zé Luiz, uma vez candidato à reeleição, pelos padrões matemáticos, está reeleito. Eu vejo muita gente falando aí em rejeição, em pesquisa, diz aquilo outro. Desculpa, discordo de todas elas. Entendeu? A Zé Luiz na eleição hoje não tem ninguém, na minha opinião, que consiga disputar e vencê-lo nas urnas. Ouso dizer até que a Solange Pereira, se tivesse elegível, que ela não está, né? Solange Pereira de Almeida ela continua inelegível até 2021, né? Então, 22. 22, né? 22, né? 2016, 6 anos, até 2022. Então, tipo, para deputado federal, estadual, talvez tudo bem. Mas para prefeito, ela não tem condições. Ela ainda não entrou com ação rescisória. Seria o único instrumento jurídico capaz de reverter uma sentença transitada em julgado do Superior Tribunal de Justiça e que a decisão foi até o último grau de recurso em Rio Bonito. Então, tipo, botando essas análises, nós temos o Zé Luiz, que é o candidato natural, que já está em campanha, embora todo mundo diga que não. Né? Ele já está em campanha, e o Leandro Peixe, da Autoescola Peixe, que está desde dezembro de 2018 se apresentando aí, né? Fazendo corpo a corpo, apertando mão, apresentando ideias para um lado, pensando para o outro, com todos os porém, aquele detalhe, Flávio. Eu falo até com o Peixe o seguinte: como pré-candidato, tem algo interessante que é o seguinte: enquanto todo mundo diz, bota o nome, quer fazer pesquisazinha daquilo, tem apoio popular do outro, igual a Aécio Moura fala, entendeu? E eu já vou entrar nesse nome, basicamente, qual dos nomes são apresentados. O Peixe ele simplesmente chegou: olha, eu vou ser pré-candidato, eu quero concorrer ao próximo pleito em 2020. Em 2020. Independente contra quem seja. Independente, né? Contra quem seja, como vai, eu vou. Eu digo para você: tem hora que eu olho para o Peixe e eu fico até admirado, que é o seguinte: pô,
o cara acredita realmente que ele pode tentar competir com o Zé Luiz e tá seguindo para frente. Ao contrário, por exemplo, de Aécio Moura, que no meio de Missão Provocações apresentou o nome dele como possível candidato, pré-candidato, fazer eleições em 2020, né? Só que vamos lá, olha a diferença do discurso. Enquanto o PP já meteu a cara, tá mais de um ano aí fazendo reunião, correndo atrás, tentando botar um nome em evidência no interior, principalmente. Aécio Moura, nós temos que levantar e fazer uma pesquisa para ver como é. Qual é a diferença de postura? Então, hoje, na minha opinião, Flávio, de fato, nós só temos dois candidatos reais, né? Pré-candidatos. Zé Luiz, que é o candidato real, e o Leandro Peixe, do Autoescola Peixe, que está aí metendo a cara, independente de pesquisa ou nada, e literalmente praticando a fé de que ele pode enfrentar o gigante e se não for derrubar, pelo menos ele vai trabalhar de cabeça erguida, né? Ao contrário de outros. E, por exemplo, quando eu vejo o Aécio Moura aparecendo na rede, primeiro que aquele detalhe, eu acho que a gente tem que falar nessa situação, porque todos sabem, por que notório, eu escrevi, eu me senti traído em 2016. Traído, abandonado como eleitor, como cidadão, mas principalmente. É, você foi um dos grandes entusiastas, né? Sobretudo ali em Justamente. 2016, você foi o grande Né? entusiasta do nome do Aécio. Inclusive, houve um momento ali que os próprios apoiadores do Aécio, os empresários, eles começaram a questionar o fato que Aécio disse que ia ser uma campanha com custo zero e não ia aceitar dinheiro, investir nenhum, ia ser nessas pegas. Como todo mundo duvidou, eu acreditei. E o sonho foi adiante. Terminou o carnaval, quando chegou em março, a Aécio jogou a toalha, não vou ser mais candidato, isso, aquilo, outro, etc, tal, né? Houve outro problema, Aécio Moura não estabeleceu um vice, ele não deixou sair um vice de forma democrática, disse que o vice seria o Dalso, e acabou. Então, tipo, quando a Aécio não foi candidato, morreu ali o projeto, nós não tínhamos um plano B, não dá para você, em 2, 3 meses, começar do zero e botar um empresário, arranjar um nome. Sobretudo uma candidatura orgânica, né? Quando Justamente. ela é uma candidatura de dentro da estrutura, você tira alguém dali, mas esse tipo de candidatura orgânica e ideológica não tem como. Então, tipo, Flávio, eu sou obrigado a ter que falar isso até mesmo para não causar mal-estar no futuro, etc. Mas eu torço até com o Aécio venha como candidato. Agora, tenho certeza, Aécio hoje não teria os votos que ele teria em 2016. Ele deixou muita gente magoada, eu sou um deles, abandonados, entendeu? Sem chão. Aécio Moura literalmente colocou o Mandiocão na cadeira. A saída dele, como ele fez, sem ter permitido um processo democrático de escolha de um vice, um plano B, deixou totalmente a porta aberta para o Zé Luiz. Quando o Zé Luiz sentou e entrou, não tinha concorrente, a verdade era E essa, apoiou né? Marquinho Luanda, que seria o candidato possível da situação na época, ele não soube trabalhar o marketing e seguir uma linha correta de pensamento para a campanha, se perdeu no caminho, ele mesmo se perdeu no meio do caminho, né? E, então, tipo, a porta ficou tudo aberto. Então, a única pessoa que poderia segurar o Zé naquele momento era Aécio. Que, tipo assim, desculpa usar o termo, mas eu sou obrigado a ter que falar isso. Cagou. Entendeu? Compreendo questão de doença, depressão, aquele negócio todo. Ele tem que passar por uma luta pessoal e em todos os aspectos, aspecto espiritual, aspecto de saúde, etc. Mas é aquele detalhe. Ou você entra com um paladino e você enfrenta no peito, faz, acontece. Então, simplesmente o seguinte: você deixa o assunto de lado e deixa a correnteza seguir sua natureza. Entendeu? Infelizmente, aquele detalhe. Para mim, 2016 aconteceu, teve resultado nas urnas como tiveram, porque o Aécio desistiu no meio do caminho. E não nos deu uma chance de construirmos um suporte em tempo. Né? Então, tipo, aí o pessoal fala, ah, tem fulano com... Não, no momento oficialmente que eu vejo lá, nem oficialmente, né? Então, nós temos pré-candidato, nem pré-candidatos são ainda. Nós temos Zé Luiz na reeleição, que está em campanha contínua, Natal bonito, a forma como ele está tratando a Câmara, e o detalhe. Aí vem a pessoa, ah, mas ele não está pagando os funcionários em dia, está com problemas de aposentar. Gente, isso nunca fez voto em Rio Bonito. Se fizesse, nós não estaríamos no caos que nós estamos hoje. Entendeu? Então, tipo, a análise que as pessoas estão tendo da rejeição do Zé Luiz é a mesma coisa de você entrar num aquário que é do universo Solange e falar Zé Luiz. Você só vai escutar, não. Entendeu? Agora, o de Marcos Abraão, quando estava em alta, né? Agora, tipo, você vai no geral com todos os problemas. A cidade está limpa, tá? Está com um pouso ali de falha, que eu digo que são mais problemas de foco da sociedade do que da prefeitura em si, questão de limpeza.
A cidade rio-bonitense é muito mal educada. Joga lixo na rua, entendeu? Não, não se preocupa com a natureza, o meio ambiente e as consequências que o lixo largado de forma aleatória nas ruas pode provocar nas vidas dos demais cidadãos deles mesmos. Aí vem as enchentes, problema de mosquito, aí vai. Então, tipo, se a gente for analisar com exceção de alguns bairros, a Serra, eu vi que tem uns focos ali até passar a semana, também estranho ali. Ali tem um abandono latente com o problema da prefeitura, por exemplo, né? Mas se for olhar como cidadão no geral, a cidade está melhor da época de Solange, está mais limpa, está mais organizada, né? Então, tipo, o eleitor ele vai avaliar isso no geral. A preocupação do salário, aquele detalhe, eu acho uma sacanagem. A primeira obrigação do prefeito, do governo, do presidente é pagar o pessoal. O resto fica em segundo e terceiro plano, né? Infelizmente, criou uma linha nova aí de pensamento de 2014 para cá de você não pagar funcionário, pagar fornecedor, pagar todo mundo, deixar o funcionário por último. Solange Pereira de Almeida fez a mesma coisa, inclusive, quando saiu, né? Então, tipo, tá errado. A Constituição deixa bem claro uma hierarquia de pagamento, mas não está cumprindo. Também aquele detalhe, não vi ninguém entrar com mandado de segurança, não vi ninguém entrar com medida liminar, etc. As pessoas sabem reclamar e querem que alguém lute por seus direitos. Então, tipo, enquanto os servidores públicos não se organizarem na jurisdição municipal e seguir os caminhos corretos para exigir que a lei e a Constituição sejam cumpridos, vai ficar essa brincadeira mesmo, cara. Infelizmente, Flávio. Bem, essa é a leitura inicial aqui do meu amigo Nadels, quem eu quero agradecer aqui a presença, a participação aqui conosco. Mandar alguns abraços aqui, minha gente. Para Sheila Santos, abraço para você. Nazaré Abreu passa por aqui também. A minha amiga Karima está aqui dizendo que trocaram as lâmpadas da minha rua ontem, até que enfim. Olha aí, Nadelson, ao serviço público aí acontecendo. Doutora Vera, grande abraço. Tatiana Ferraz Nogueira, conhece essa, Nadelson? Ah, conheço, conheço. Um beijo grande para minha amiga Tatiana, que é a esposa do Nadelson. Ela disse, se eu falar coisa errada aqui demais, aqui, eu vou apanhar quando chegar em casa. Eva Rodrigues, abraço grande, né? E a Nazaré fala aqui do 13º dos aposentados. Eu quero aproveitar aqui a oportunidade para destacar para os amigos que hoje pela manhã fomos surpreendidos aí com os pombos-correios, né? Os mísseis teleguiados da prefeitura, do prefeito. Engraçado que estão todos exonerados, mas a galera está trabalhando gratuitamente. Eu acho interessante isso, né? E aí... Mas é esse raciocínio doentio que permite que os servidores continuem com pagamento atrasado, como está, os aposentados abandonados, e aí vai. Pois é, e assim... E aí... É a síndrome do vascaíno. Os mísseis teleguiados, os poucos correios do prefeito Mandiocão, amanheceram pelas ruas, nas repartições públicas, dizendo que o pagamento em atraso se dá por conta da Câmara não ter aprovado o orçamento, da Câmara não ter publicado o orçamento, que não sei o quê, PPP, aquela confusão toda. Mais uma vez, o prefeito Mandiocão, numa tentativa de responsabilizar alguém pelas barberagens que ele comete na gestão, né? E aí eu trago para você aqui que está ligado no nosso programa, né, para comprovar para os amigos que o orçamento foi publicado, sim, o orçamento foi publicado pela Câmara, né? Está aí na tela para aqueles que quiserem acompanhar, a moçada que está nos acompanhando aí pelo Facebook, está aí na tela a Lei 2.334, de 20 de dezembro de 2019, dispõe sobre a estimativa da receita e a fixação de despesa para o exercício financeiro de 2020 e da outras providências, né? Então, a Câmara Municipal de Rio Bonito aprovou e o presidente, dentro de suas atribuições legais e regimentais, em especial o artigo papapá parará, e está aqui, ele está fazendo o seguinte, né? Capítulo 1, esta lei estima, receita e fixa a despesa do município de Rio Bonito para exercício financeiro de 2020. Capítulo 2, a receita será realizada mediante a arrecadação dos tributos. Está aqui uma explicação técnica do que é o orçamento. E aqui vem uma parte que mostra aqui números para você que está acompanhando o nosso programa, Flávio Azevedo. Está aí o recurso que, ao longo de 2020, deve ser mandado para a Câmara, algo em torno de 7 milhões. Aí vem gabinete do prefeito, secretaria de administração, que é exatamente o pagamento do pessoal, né? Secretaria de Fazenda. E estão aí os números para você que quiser ver. Essa publicação saiu no jornal O Tempo, que eu edito. 65 milhões para a educação.
Olha aí, que beleza. Um terço do orçamento, né, praticamente, 268 milhões, 65 milhões para educação. 86 milhões para a saúde. Olha aí que números bem, bem razoáveis. Né? Então, nós temos aqui um total geral das despesas, né, de 268 milhões. Né? Então, isso é o orçamento estimado, né, para a próxima, para 2020. Né? Então, está aí. Os amigos que quiserem, eu acredito que o jornal ainda está disponível na banca para quem quiser acompanhar, mas não só foi aprovado pela Câmara, como foi publicado aí no final de dezembro, né, o orçamento. E eu quero ainda destacar para os amigos que estão ligados no nosso programa, né, porque, graças a Deus, a gente entende um pouquinho de administração pública, né, Nadelso? Tenho dúvida aí. O pagamento de dezembro dos funcionários, ele já está previsto no orçamento de 2019. Então, esse papo de que não pagou, porque o orçamento, mesmo que a Câmara não tivesse aprovado o orçamento, não tivesse feito a publicação do orçamento, como eu mostrei agora para os senhores, isso não interferiria no recebimento do pagamento agora em janeiro, que deveria ter sido pago dia 30 ou 31 de dezembro. Né? Mas aí a lei diz que o patrão ele tem até o quinto dia útil do mês para efetuar o pagamento. Né? Então, todo esse pagamento que deveria ter sido feito em dezembro, ali 30 de dezembro, referente ao mês trabalhado, e que esperava-se que pagasse até ontem, né, dia 8, porque era o quinto dia útil do mês, vale acrescentar para você que está ligado aí no nosso programa que não tem nada a ver com o orçamento 2020. O pagamento que você recebe dia 1º, dia 2, dia 3 de janeiro, referente ao que você trabalhou em dezembro do ano anterior. Então, na verdade, o orçamento em questão para esse pagamento que deveria ter saído até ontem, dia 8, ainda é o orçamento de 2019. No mês que vem, sim, já é dentro do orçamento de 2020. Agora, esse de janeiro, não. Então, se o prefeito não pagou, é por outras questões, de repente, é exatamente para poder colocar na rua essa história aí, os vereadores parecem que estão muito, muito zangados com esse negócio. Eu para dizer a verdade, Nadelso, eu não sei se os vereadores estão enganados, estão zangados mesmo. Né? Eu costumo sempre dizer que se eu fosse vereador, e eu fui candidato a vereador em 2016, você vai lembrar disso, os amigos vão lembrar, se eu estivesse lá na Câmara Municipal, quando o prefeito fosse falar essa questão de que a culpa é da Câmara, que a Câmara não aprovou, ele certamente diria assim, a Câmara não aprovou, menos Flávio. Porque lá em 2017, ao primeiro sinal de botar a culpa na Câmara, eu certamente invadiria, e o termo é esse, invadiria o gabinete dele e ia perguntar, você está maluco, quer voar por aquela janela? Eu faria isso, né? Eu. Mas os nossos vereadores que estão lá não têm essa têmpera, não têm esse temperamento, né? Acredito eu. Mas fosse eu vereador e o prefeito plantasse na rua que a culpa é da Câmara, a culpa é do vereador, porque o pagamento não saiu, porque determinada obra não aconteceu, porque determinada situação não rolou, tenho certeza que voaríamos eu e ele pela janela da prefeitura, porque ia ter um problema. Né? Eu ia dizer para ele, você quer esculachar os nove, você esculacha. Esse aqui você não vai esculhambar, não. Né? Não sei se os vereadores têm condições de fazer isso, até porque alguns terão uma relação próxima do Poder Executivo, através de cargos, né, tal, essa coisa toda, mas eu sempre falo isso. Fosse eu vereador, né, e começasse essa história de culpa da Câmara, não tenho dúvida que o... Ah, não, mas quem falou foi o secretário, quem falou foi o puxa-saco. Não, não interessa, ele é funcionário daquele cara ali e eu vou tirar satisfações com ele, que certamente ele foi orientado pelo chefe para estar falando essa bobagem. Fizesse isso os nossos vereadores, eu acho que esse problema já aconteceria. Mas o pessoal acha engraçado, acha folclórico. Não, é uma tática do prefeito, é uma estratégia do prefeito. Comigo, fosse eu vereador, ele teria que engolir essa estratégia, porque, volto a dizer, ele poderia até dizer que a culpa é da Câmara, mas ele isentaria o meu nome, porque a primeira vez que ele falasse isso, estivesse eu no colegiado de vereadores, eu ia lá arrumar um problema com ele. Né? Certamente o gabinete dele seria invadido, ia dar polícia, confusão, alguém ia voar pela janela. Porque não é possível, o prefeito Mandiocão está no seu quarto mandato, são 16 anos de comando à frente da Prefeitura de Rio Bonito, e sempre usou essa estratégia de culpar os problemas da cidade, botar essa responsabilidade
na conta da Câmara Municipal. Nessa legislatura isso acontece, na anterior aconteceu, nos dois últimos anos, de 2005 a 2012, constantemente a culpa era a responsabilidade. Ele é sempre um santo, ele nunca erra, né? Ele é sempre o melhor de todos, o bambambam, o rei da cocada preta. E quando a gente sabe, quem entende minimamente a administração, sabe que não é bem assim. Eu acompanho, Nadelso, a Câmara, desde que eu comecei no jornalismo, 13 anos que eu acompanho. Eu costumo dizer que eu tenho mais tempo de casa na Câmara do que muito vereador. Quem chegou agora só para um mandato, eu tenho mais tempo de casa. Eu acho que você só pede por Reis. Exatamente. Reis tem 5 mandatos de vereador. Eu só perco para ele, né? Porque de tempo de casa acompanho as sessões da Câmara. E detalhe, sempre no governo do Mandiocão tem essa história que a culpa é da Câmara. E geralmente a Câmara sempre aprova aquilo que chega lá na Câmara, de mensagens e tal. Uma outra situação acaba sendo ficando garrada e tal, mas geralmente a Câmara sempre aprova. Então, eu particularmente acho que é uma medida muito cretina esse negócio de você transferir a responsabilidade que é sua para outro poder, para outra pessoa, né? Ou culpa a imprensa, ou culpa a Câmara, ou culpa a sociedade, quando, na verdade, o responsável por organizar tudo isso é o chefe do Poder Executivo. Mas, Flávio, em época de fake news, que está acontecendo no âmbito nacional, internacional, é isso, né? É mais fácil você inventar uma história e culpar alguém do que você assumir responsabilidade e ter que dar satisfação. O que eu fico assustado é o seguinte, Flávio, por regra, se o Zé Luiz for candidato novamente, pode ter certeza que ele vai ter pelo menos ali os 14, 15 mil votos de novo. Entendeu? Então, tipo, há algo na lógica democrática, na lógica eleitoral brasileira e rio-punitense que não bate. Porque quando você vai ver na urna, está tudo bem, está tudo funcionando. Entendeu? Quando não está. Né? O servidor não se mobiliza por quê? Vamos lá, olha o poder que a educação tem. A educação movimenta... Está com estimativa de 65 milhões de orçamento para 2020. 65 para a educação e 86 para a saúde. Anota isso aí, pessoal. Olha o poder que esses servidores que trabalham na saúde, que são concursados, têm, cara. Mas, tipo, não sabe utilizar. Flávio, eu estou vendo aqui o comentário da colega. Até a Ju Porto faz aqui um comentário. Então, se aprovou, cadê? Aí agora cabe, então, a mobilização. Né? É o prefeito que tem que dar satisfação. Esse é então, um detalhe. A parte da Câmara foi feita. Aprovou a... Você foi seguindo a PPA, entendeu? O LOA e como manda lá a gestão pública, agora tem que ver o que a prefeitura vai fazer. Né? Agora não é correto você jogar para a Câmara um negócio que, infelizmente, a competência é do executivo. Né? A nossa amiga Rosilane Campos, era sobre ela que você ia falar? É, foi da Rosilane Campos e da Ju Porto. A Rosilene Campos falou aqui que fizeram denúncia ao MP e... Gente, desculpa, deixa eu tentar uma coisa para vocês. Quando eu fiz um comentário em relação à empresa de verdade, o que acontece? O MP é o fiscal da lei. E ele está sobrecarregado. Tipo assim, a demanda regional é muito grande nessa área. Né? A pessoa que cuida desse departamento, ela atua em Itaboraí, Rio Bonito, Tanguá, se não me engano, Silva Jardim. Então, tipo, ela não consegue sair de Itaboraí. Se for na parte da educação, vai para São Gonçalo, se eu não me engano, entendeu? Então, tipo, tipo, vem aquela pergunta agora. E quem foi que disse, o MP fiscal da lei, mas quem foi que disse que para provocar o cumprimento da lei você tem que passar pelo MP? Por que a organização dos professores, através do CEP, por exemplo, ou o sindicato dos professores dos servidores municipais, não acionaram seu próprio advogado para entrar com a medida cautelar, um mandado de segurança, seja lá qual seja o instrumento jurídico? Advogado é para isso, gente. A minha amiga Karima está dizendo aqui que está achando que os aposentados e pensionistas deverão fazer exatamente o que eu disse aqui, invadir a prefeitura, invadir o gabinete. Eu acho muito boa. Acho que se você tem aí pelo menos 20 aposentados e pensionistas que ocupem a prefeitura, ocuparam por quê? Igual o universitário faz aí na UFRJ, na UFES, esse negócio de ocupou a reitoria, né? Não tem esse negócio? Flávio, eu acho que é importante lembrar o seguinte, nós estávamos lá fazendo a cobertura, né? O prefeito, ele invadiu o IPREVI, né? Saída da situação de constitucionalidade para retirar a diretoria na época. Então, tipo, pau trocado não machuca ninguém. Agora, o que não pode ser o seguinte, você ter prisão legal, está tudo prontinho, etc., e não pagarem. Ah, não tem dinheiro em caixa.
Isso aí é um problema de gestão interna deles. A prioridade é pagar os servidores. Depois pagar o resto. Entendeu? A pergunta tem que ser feita o seguinte, gente. Olha só, Nadeus provocando de novo. Os fornecedores estão recebendo em dia? Quem fornece a merenda escolar, quem fornece o medicamento, quem fornece o combustível, essa galera do interesse do grupo político está recebendo em dia? Entendeu? Esse que é o ponto que vocês têm que analisar. Tem que ter organização, Flávio. Não tem jeito. Não tem jeito. Vamos fazer o seguinte. Tem aqui um vídeo que chega aqui do meu amigo Adriano. Né? Aliás, Adriano foi que me inspirou a fazer aquele texto do mito. Mandiocão, o mito de Rio Bonito. Você deve ter visto esse. Eu gravei um vídeo, fiz um texto falando sobre isso. Adriano que me inspirou sobre esse negócio do mito. Ele falou comigo, Flávio, Mandiocão é um mito, cara. Porque apesar de tudo que faz de bobagem, segue sempre favorito nas eleições, ganhando eleição, rapaziada. Porque a Câmara sempre permitiu e ainda permite. Eu quero falar sobre isso ainda hoje, hein, Flávio? Boa tarde, meu amigo Flávio. O que meu amigo Adriano tem a dizer aqui, né? Na mensagem que chega aqui no WhatsApp do meu amigo Adriano. Vamos ouvir aqui o meu amigo Adriano na mensagem que ele me manda aqui pelo WhatsApp. Vamos aí. Fala, Adriano. Vamos ver se a gente consegue ouvir ele aqui. Boa tarde, meu amigo Flávio. Tô aqui, muito calor, né? Tô na praia, né, Flávio? Não tô na cachoeira, não tô pescando lá no sítio. Mas vim falar algo aqui que qualquer um que pode ir no Facebook, agora tá lá um monte de candidato a vereador, ou já de vereadores consagrados, falando da má gestão, que o prefeito não fez isso, não fez aquilo, que vamos mudar. É um discurso meio complicado, né? Porque esses mesmos candidatos que já estão lá, ou pré-candidatos a vereadores, quando entrar lá, não pode ser conivente o que está acontecendo. Então eu peço aqui aos candidatos a vereadores, já que estão lá, que possam mudar esse discurso, porque o discurso já está ficando feio. Nós temos que mudar Rio Bonito, sim, mas mudar de verdade. Não só nas palavras e nas redes sociais. Fica aqui meu depoimento, minha declaração. Queremos mudar, mas queremos mudar com consciência. Então, não é só nas redes sociais. Temos que ir no papel também. Tamo junto aí. Fique com Deus. Gostei do Adriano, hein? Cara, é isso aí, isso que tá faltando. É posicionamento. Beleza. Eu gosto muito das pessoas que se posicionam, não fica naquele negócio de eu não posso mandar, eu não posso falar, porque não sei o quê, que vão me perseguir. Gostei principalmente do passarinho cantando no fundo, né, Adriana? Lá na mercearia Pé da Serra, meu amigo Adriano, né, eu costumo sempre brincar com ele aqui, é meu fornecedor de banana prata de primeira linha, né? E agora meu fornecedor de água também. Abraço, meu amigo Adriano. Grande sujeito, né? Filho da Serra do Sambê, que nem eu. Abraço, Adriano. Obrigado aí pelo seu carinho, pela sua participação. O que você achou aí da fala do Adriano quando ele diz sobre o discurso que às vezes a moçada meio que se perde, né, Dada? Não, mas é o que a gente acabou de falar agora de forma muito resumida, né, Flávio? A Câmara, os candidatos, quando eleitos no legislativo, eles parece que eles se esquecem do caminho, se deixam perder pela burocracia, por opção, né? De um lado. E também vem o universo eleitoral, porque o pessoal é o povo, né? É o povo que coloca cada candidato lá sentado na cadeira. Então, quer dizer, é a nossa responsabilidade, né? Por exemplo, quando eu escrevo, eu não estou preocupado se eu vou machucar A, Y ou B, porque, na verdade, o que acontece? Eu tenho obrigação de escrever. Eu tenho obrigação de apontar para o fato da coisa. Pelo menos, eu posso até estar errado na minha análise, mas é o que eu estou vendo naquele momento. Entendeu, Flávio? Você tem que se posicionar. Agora, por exemplo, vai tirar o que eu vou falar agora, seguindo a linha da sucessão do Zé Luiz. Pô, gente, vamos sentar para analisar aqui agora rapidamente. Vamos lá, Aécio Moura se apresentou no dia 30 de dezembro no meu Facebook, quando comecei a fazer algumas provocações como pré-candidato às eleições de 2020. Eu contei com ele rapidamente na rua, ele falou comigo que ele está arrependido de 2016, que ele quer tentar, que o negócio todo. A minha preocupação é o seguinte, pô, aí você vai lá, você banca a S, você bota a cara na reta, você quer fazer mudança, etc. A S, faltando 15 minutos para terminar
o jogo, ele fala, não quero mais brincar, e deixa tudo na mão de novo, e como é que você fica? Biribiribá. Não quero mais brincar, entendeu? Problema número, agora vamos lá, vamos sentar para analisar, depois da análise que eu fiz até agora, vamos lá. A S é uma liderança, é um empresário de nome, né? Tem peso hoje com o empresário. Deixa eu te interromper rapidamente e mandar um abraço aqui pro meu amigo Wallace, lá na Serra do Sambé. Você não vai chorar, eu tô vendo aqui. Eu tô mandando vendo aqui. O alô dele aqui, já tô na escuta. Então, valeu, Wallace. Obrigado, irmão. Esse é seu ouvinte carente, né? Você tem que mandar abraço todos os dias. Mas vamos lá, Flávio. Olha só que coisa interessante. O AS 2016, uma liderança empresarial, uma liderança com potencial político, que nunca foi às urnas de fato, né? Tem um potencial político, a gente não sabe o resultado real, só vai saber quando ele realmente for candidato a alguma coisa, né? Mas é uma liderança religiosa, respeitada da comunidade católica, tem um aval da comunidade católica, tinha um aval naquela época, não sei como é que está hoje. Hoje, pelo que eu vejo, a comunidade católica está dividida, né? Até pela própria postura que ele tomou na eleição de 2016. Mas vamos lá, olha só que legal. Essa é uma liderança católica. Peixe vem justamente seguindo como construindo em si uma liderança evangélica, né? Trabalhando com pastores, atuando no interior, junto às... Fazer o chama de campanha, muito parecido com o da Solange Pereira de Almeida e das igrejas evangélicas, fazendo um trabalho de célula, né? Você fazendo reunião com pequenos grupos, todos os dias, repetindo, né? Trazendo mais gente, passando suas ideias, como deve ser feita a política corpo a corpo, né? Gente, você pode imaginar se você tem a junção de Aécio Moura e Peixe na eleição como candidato, o impacto que isso seria para a sociedade rio-bonitense positivo. Você teria duas lideranças religiosas, né? Você teria que tem um reconhecimento de cada um dentro da sua área. Você teria a junção, onde todo mundo quer dividir, você teria a unificação da comunidade cristã em Rio Bonito, tratando-se de voto. Embora que eu deva tentar, que eu não gosto muito de tratar a relação voto, política e religião, porque isso é muito perigoso, mas não tem jeito. Você tem a Igreja Universal com o Partido Republicano agora, que é o PRB, né? Você tem aí um monte de igreja fazendo candidato, então... PRB, PSC... Ou você joga com eles ou você não joga, a verdade é essa, né? Então, tipo, uma coisa que a política não permite é preconceito e discriminação. Isso aí. E eu não estou falando aqui de negros, homossexuais, não é isso. É preconceito contra outro partido. Não, isso aí. Sobretudo depois que você vai governar, você tem que saber transitar, tem que saber... Até mesmo que o prefeito governante não é só para o grupo dele, é para todos. É isso que todos eles esquecem quando sentam na cadeira. E de boa, Nadelson. No interior, isso não cola muito. Você não cola. O cara trabalha para o grupo. No interior, as pessoas votam em você, independente de onde você está. Se o cara admira você, gosta das suas ideias, você pode estar num partido de esquerda, de direita, de centro, de cima, de baixo, do meio. O cara vai te acompanhar porque ele concorda com o que você pensa, admira projetos que você tem para o município. E não é exatamente partido do interior. Talvez na capital, né, nos grandes centros, você tenha essa situação. Mas no interior, sinceramente, eu não acredito que colhe essa lógica de não. O cara pode até dizer que só vota na esquerda, no interior. Né? Ah, não, só vota na esquerda, até acredito. Agora. Não, até que mesmo que o discurso votar na esquerda é muito fácil, né? Só precisa ter proposta. Só fala falar o cara que vai combater a miséria, a pobreza, a igualdade social. Entra na sociedade, acabou, não, que já eu vou pedir para você falar. É. Sigamos aqui falando do cenário do Aécio. Mas falando do tipo, o Aécio teria muito a contribuir no cenário político se realmente fosse candidato e tivesse aberto para fazer uma junção. O problema é que é o seguinte, Flávio, a entrada do seu Aécio tiver a postura na política como ele teve em 2016, ele só vai beneficiar uma pessoa, como ele beneficiou em 2016, Mandiocão. Quanto mais candidato tiver na política, com o Mandiocão sendo candidato, ele tem um universo dele cristalizado. Ele tem, no mínimo, 12 mil votos. Fazendo ruim ou fazendo bem. Se ele trabalhar bem, ele aumenta. Se ele trabalhar mais ou menos, é uma visão matemática. Eu falei isso aqui. Política é matemática. Solange e Mandiocão, eles têm aí 10 mil votos. Dormindo. Eles, em casa, dormindo, tem 10 justamente. Mil votos. E aí, para chegar a 15, não precisa trabalhar quanto eu, que saio de casa só com o meu voto. É diferente para qualquer candidato novo. Os caras já estão cristalizados com todos os problemas. Então, vamos lá, 45.204 eleitores, né, que o Bonito tem, né, na última eleição. 45 mil eleitores. 45 mil eleitores. Vamos botar aí, 14.826, Zé Luiz, você botando votos nulos,
abstenções, etc. Para simplificar a matemática, eu faço assim, Nadelson. São 45 mil eleitores. O prefeito Mandiocão consegue chegar a 15. Então, de 45, você tira 15, sobra 30. Historicamente, 10 mil pessoas não votam, não votam, anulam, votam em branco. Acho então, que estão fazendo ótimo para a sociedade, entendeu? Na verdade, esse cara está votando em Mandiocão. Isso aí, está mantendo o Mandiocão. Né? Isso aí, e aí, você, dos 30 mil que sobram, 10 mil não votam, sobra 20. Se a eleição for polarizada, só Mandiocão contra alguém, quem? Qualquer um, na minha concepção. Aí vai ser 50-50, aí não sabe quem ganha. Aí vai ser ele com os 15 e os 20 ali para o outro uhum. candidato garimpar. Agora, quando você coloca um terceiro candidato na jogada, acabou. Vamos dividir 10 mil para cada um, ele ganha com os 15 dele. Leva, né? Leva devagar, leva de lavada. Se botar 4, 3 candidatos, diminui mais ainda, 20 mil para 3, ele tem os 15 dele cristalizados. Gostei desse termo que você utilizou. Então é matemática, minha gente. A minha amiga Nazaré Abreu fala assim: acontece sempre desde 92. O povo tem que votar em um novo candidato. Acorda, povo rio-bonitense. E aí, Nadelson, eu queria uma leitura sua para a seguinte afirmação que eu vou fazer agora. Eu não consigo ver essa indignação da minha amiga Nazaré Abreu se materializar na urna. Ela é muito comum no mundo virtual. No ambiente virtual, no Facebook, no Instagram, a gente vê muita gente indignada com a administração municipal. Mas na hora do vamos ver, ali nos 2 meses de campanha, quando as malas de dinheiro começam a navegar, quando a gasolina começa a ser distribuída em troca de adesivo no carro, quando a laqueadura de trompa, as conversas... Toda a mágoa se dissolve, toda a dor desaparece, é um novo começo, entendeu? O problema é que o cara sabe onde vai terminar, porque a novela está se repetindo pela quarta vez. Exatamente. Então, assim como o brasileiro vê a mesma novela há 50 anos, eu costumo sempre dizer que o rio-bonitense escuta as mesmas promessas há 50 anos, e assim como nós vemos a mesma novela há 50 anos, já sabemos o final, mas todo dia o cara está lá assistindo 9 horas a novela, sabemos o final da história, mas continuamos votando nas mesmas pessoas. E o Nilson Amorim acabou de fazer uma provocação aqui, Flávio. Posso? Pode. Vamos lá. Precisamos de alguém que tenha coragem. Nilson Amorim, vou fazer uma pergunta aqui agora para você. Respondendo sua pergunta já, mas eu vou responder com uma pergunta já dando a resposta, né? Se o político tiver coragem, realmente, ou tiver que falar o que ele tem que falar, ele não ganha eleição nem para síndico do prédio. Vamos lá. Rio Bonito, não é Rio Bonito, a gente está falando de Brasil. O que está acontecendo na União, no estado do Rio de Janeiro, na maioria dos estados, tá? Com exceção de São Paulo, Santa Catarina, Paraná, né? E o Rio de Janeiro está na lista que tem, dos 5 que tem PIB, mas tá no vermelho. Então, assim, foi em Minas Gerais também. Então, vamos sentar ali o seguinte. Hoje, o gestor público está gastando além do que ele arrecada. Ele não está conseguindo gerar serviço, não está tendo inteligência para fazer a arrecadação da forma correta e inteligente, está perdendo dinheiro. Não consegue fazer dinheiro, né? Novo. Isso aí. Então, tipo, onde é que você pode resolver o problema? É com inteligência, né? E o que isso quer dizer com inteligência? Você vai ter que resolver dentro de casa. Vamos lá. Eu sou pai de família, sou provedor da casa junto com a minha esposa, então eu tenho meu salário da minha esposa. Eu não posso gastar além do que eu recebo. Se eu gastar além do que eu recebo, eu vou ficar o quê? Vermelho. Eu tenho que cortar despesas. Bem, enquanto o município estiver botando ali 3, 4 mil contratos desnecessários, a verdade é essa. O contrato existe para você fazer o capítulo de emprego, porque a cidade não precisa. Quando você entra no posto de saúde, você está vendo que você está sendo mal prestado. Está olhando para a cara do outro, fazendo um. Você entra na escola, é a mesma coisa. No município, você entra na administração municipal. Você olha um para a cara do outro, mas não te atende de cara feia. Então, tipo assim, o cara está lá, ele não está lá para ser servidor público, ele está lá para preencher um espaço e receber um salário. Olha como é que a visão já muda no geral. Entendeu? Então, qual é a linha lógica? Você cortar despesas. Cortar despesas o quê? Cortar comissionados. Tá? E o bonito não precisa ter um de cargos comissionados que ele tem. Reduzir secretarias, a não ser que as secretarias sejam de autogestão e gerem receitas para o município. Pô, se a receita, vamos lá. Se você tiver 30 secretarias, mas a secretaria estiver dando, você tirando o cargo de secretário, de subsecretário, de assessores, você estiver tendo lucro no mínimo de 30%, né, dando lucro para arrecadação, perfeito, você não vai fechar. Está gerando serviço e está gerando renda. O problema é que a secretaria, no geral, só gera despesa.
não presta o serviço, o dinheiro vai embora como água no aulo. Entendeu? Vamos lá. Racionalizar preços. Gente, você nunca parou para analisar que algo é errado no sistema de licitação brasileiro? O prefeito, ele entra, 90% das licitações, quem vê que está ligado ao grupo do prefeito? Tu não deu bonito não, isso é uma regra geral, praticamente. Ah, gente, está errado. Entendeu? Então, se a gente não sentar para analisar que o sistema precisa ser mudado, não dá. Agora, tipo, o prefeito, se ele fala isso num palanque, que ele vai reduzir cargos, que ele vai fazer cortes, que ele vai racionalizar, vai começar a aplicar a coisa como deve ser feito, que manda o figurino lá na lei, acabou. Você não vai votar nele como cidadão. Sabe por quê? Porque ele vai ter cargo para te dar, ele vai ter cesta básica, ele vai ter cargo comissionado, entendeu? Mas, em contrapartida, é o seguinte, se ele sentar no seu trabalho dele, você vai ter emprego, vai ter dignidade, não vai ter que pedir favor ao político, entendeu? Então, tipo, Rio Bonito com o Brasil precisa de choque de gestão. Quando eu escrevo e falo choque de gestão, justamente é isso. Você precisa reduzir, você precisa tirar a gordura da máquina pública para que ela volte a andar com quem é necessário, entendeu? E você pegar essa economia e investir em serviços públicos, entendeu? Hoje o que está acontecendo é que a pessoa, esse dinheiro está sendo investido em quê? Em contratos desnecessários, carros comissionados desnecessários e serviços, na minha opinião, também desnecessários. Vou dar um exemplo de Rio Bonito. Não dói no bolso de vocês verem, por exemplo, a pista, a BR-101 que a gente passa para entrar todo dia fazendo reforma, tirando lá a malhazinha de 5 centímetros de asfalto, picando, triturando e botando no lugar, isso custando milhões e milhões de reais todo ano para o contribuinte, entendeu? Não faz sentido. Aí vem aquele discurso, ah, mas que eu leio para gerar um emprego, que a empresa está gerando emprego, está contratando. Gente, não é isso. Existem outros caminhos, outros métodos, entendeu? Se a gente estivesse sobrando dinheiro, se a gente estivesse com tudo funcionando, tudo bem. O branco é detalhe, falta emprego, falta estrutura, extrema desigualdade social, as forças não estão sendo utilizadas do modo correto. Há um caos total da gestão pública. Entendeu? Então, tipo, um centavo hoje faz diferença. E não digo só no município. Acabei de falar de um problema que envolve o Estado e a União, que são as empresas, né, que foram com concessões, que o cara acha que é o dinheiro do peixe. Não, ali está entrando dinheiro público também para pagar o asfalto. Será que vocês não notaram que o Estado do Rio de Janeiro nunca surgiu tanto indústria de asfalto como está surgindo nos últimos 5 anos? Entendeu? O asfalto virou grande ouro negro, né? Do mercado político. Né? Na época do Sérgio Cabral do Pesão, quando estava lá no auge das Unipis, o dinheiro era brita. Né? Todo o dinheiro público era lavado em brita, em obra, em asfalto. Olha o preço que está segurando aí agora. Então, tio, a gente tem que sentar e parar para analisar o seguinte: o que o município precisa de verdade, gente? A gente precisa de geração de emprego, a gente precisa ter uma melhor segurança pública, entendeu? Usar o serviço na parte da educação, da saúde, de forma correta, e o principal, usar a inteligência da fiscalização. No governo Solange, só passava por Rio Bonito 1 bilhão e 88 milhões de reais em 4 anos. O município, botando a arrecadação todo nesse período, foram 880 milhões de reais aproximado. Se você pegar lá 30%, você calcular ali no período do dinheiro que passou ao ano, e você fizer a soma, você vai ver que tem um buraco nessa brincadeira aí de quase 300 milhões de reais. Multiplica isso, divide isso agora por 4. Gente, a gente está falando de uma folha de pagamento completa o ano inteiro. Podemos dar aumento salarial para o servidor, entendeu? Podemos dar uma melhor condição para o servidor público municipal, botar dinheiro no caixa ali do IPREVIB, fazer agora que é detalhe. Você tem que fazer concurso público, você tem que gerar mais cargos de fiscal, entendeu? Posturas, botar um fiscal para trabalhar, fazer cobrança. Só que acontece, se fizer isso, o empresário é o primeiro a chorar. Na verdade, é deixar o fiscal trabalhar. Justamente. Né? Deixa o homem trabalhar. Não, mas em Rio Bonito não dá. Rio Bonito, se não me engano, os fiscais hoje só tem 3 atuantes, né? Se não me engano, são 10, né? Só tem 3 atuantes, né? Então, como é que o município de 40, de 50, de 50 e 59 mil habitantes, conforme o IBGE, vai funcionar você com 3 fiscais, que é onde você consegue a arrecadação direta do município? Tá errado, gente. Se eu sou prefeito, primeira coisa que eu não era concurso para médico, não era concurso para professor, para nada disso. Eu ia fazer concurso só para fiscal. Eu ia fazer um exército de 20 fiscais para aumentar a arrecadação. Agora o que acontece? O empresário é ser o primeiro a acabar com o seu prefeito falar isso no período eleitoral.
O próprio empresário que quer mudança, etc., ele fala assim, não, vou botar esse cara vai dar prejuízo para a gente. Você lembra daquela minissérie da TV Globo chamada Felizes para Sempre, né? Aquela que imortalizou a bunda da Paola Oliveira, né? Uhum. Quando ela tem lá um fé lá com um empreiteiro, diga-se de passagem, e numa das conversas desse empreiteiro, ele diz que não se coloca um tijolo no Brasil que não tenha a anuência de um empreiteiro. Né? Tem que ter ali um... A Lava Jato é isso. É isso? O Valério Duto foi isso, né? Pelo FHC, e aí vai, entendeu? A gente está seguindo aí agora. Aí, olha só que coisa louca. Depois do Valério Duto, depois da Lava Jato, né? E de todos os problemas que nós enfrentamos, o mensalão do Lula, prática do mensalão, né? Nós temos três grandes fenômenos envolvendo política e dinheiro público em menos de 20 anos, que foram em escala de bilhões que se perdeu um país. Né? O que é o fundo eleitoral, gente? O fundo eleitoral mais nada é do que o seguinte: pô, já que a gente não pode mais fazer como foi feito com a Lava Jato e antes, com as licitações pegar dinheiro, então ótimo. Vamos sequestrar pelo menos aí uns 2 bilhões a cada 2 anos, vamos injetar isso aí e fazer eleição. Então, tipo assim, a gente está pagando o político ladrão para ele continuar na cadeira e continuar roubando a gente. O fundo eleitoral, na prática, é isso, gente. Verdade. Entendeu? Mas quando eu falo para você dessa questão do não se coloca um tijolo no Brasil sem a presença de um empreiteiro, eu já vi a galera da classe política dizer que se o fiscal for para a rua, fecha metade do comércio. Sim, de sim. Qualquer cidade. Já começa as agências de carros, você não vai poder ficar carro em cima da calçada, entendeu? Agora, é multa, você tem 4 pontos na carteira. E aí você vê no mundo virtual todo mundo dizer isso, não, o fiscal tem que atuar, tem que tirar, tem que não sei o quê. Será mesmo que tem que tirar? Não, mas o próprio cidadão... Será que o cidadão quer isso mesmo? Flávio, você quer ver um exemplo clássico? Acidente de moto envolvendo menor, quando se machuca, morre, leva outra pessoa como vítima. Todas as vezes que aconteceu isso em Rio Bonito, houve comoção, a pessoa chorou, etc. Eu evito conversar nesse período porque é muita dor, etc. Eu me lembro que um período assim, entrou no meio de um embate desnecessário, interpretado de forma extensa, eu comento. Mas o que acontece na prática? Gente, menor não é para andar com moto. Menor não é para andar com moto, não é para moto você ficar no barulho, na cidade, atrapalhando o filho dos outros. Não, mas no caso, o menor filho dos outros. Filho dos outros, mas o seu pode. O meu pode. O meu pode, o seu. Essa é a lógica. Entendeu agora? Então, tipo, enquanto o Rio Bonitense, o carioca, o brasileiro tratarem tudo na questão legal como se fosse o trânsito, uma extensão do quintal, desculpa, nada aqui vai funcionar. Vai ser tudo de faz de conta. Entendeu? Não adianta você querer exigir bom exemplo que o seu vizinho faça direito se você não quer fazer. Na prática é isso, gente. Verdade. Minha gente, hoje recebendo aqui no nosso programa Flávio Azevedo, meu amigo Nadelson Nogueira Júnior, né? Batendo um papo aqui, a gente precisa fazer um intervalinho comercial. Aliás, e... patrocinadores precisam ter o momento deles, né? A gente precisa ir aqui no intervalinho comercial e a gente volta já com o programa Flávio Azevedo. Vamos lá, minha gente, vamos em frente. Conceito em beleza e saúde, confiança dos clientes e compromisso de usar apenas produtos originais. Essas são algumas das características que fazem a farmácia de manipulação natural da terra liderar o setor na região. Para sua facilidade, você pode fazer o seu pedido por WhatsApp. DDD 21 e o telefone 97990-9353. Fotografe a receita, envie pelo WhatsApp e receba seu medicamento em domicílio e em toda a região, em todo o Brasil. Em Rio Bonito, a Natural da Terra está localizada na Avenida Castelo Branco, número 66, loja 103, no Comercial Center Rio Bonito, em frente ao Banco Itaú. Telefone 2734-2883. Já em Itaboraí, a Natural da Terra está localizada na Rua Fidelis Alves, número 44, ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone 2635-3190. Conforto, confiança, qualidade e atendimento diferenciado é o que você precisa e encontra na Clínica Vivermed. Profissionais especializados, dentistas, alergista, imunologista, angiologista, cardiologista, clínica médica, nutricionista, dermatologista, pediatra, neurologista, psiquiatra, oncologista, ortopedista, otorrinolaringologista, psicanálise, psicologia, psiquiatra e muito mais. Equipamentos de ponta.
Vivermed é viver com saúde e a certeza de preços muito especiais para pacientes particulares e associados ao Plano Assistencial Viva. Agende um horário 2734-0613 e 2734-0861. A Vivermed está localizada na rua João Carmo, 206, no centro de Rio Bonito, em frente ao Hospital Darcy Vargas. Expediente de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Conheça e visite a clínica Vivermed. Cravado na Serra do Sambê, em 6 alqueires de Mata Atlântica Preservada, o Instituto Flor do Amanhecer oferece atividades de recuperação e regenerativa. Spa terapêutico, psicoterapia, ionização, fisioterapia, biorressonância, banhos terapêuticos, cromoterapia, massagem terapêutica, drenagem linfática, diagnóstico pela íris, terapias ayurveda, auriculoterapia, medicina chinesa, homeopatia, meditação, quirliangrafia, cursos de eneagrama, constelação familiar e autoscopia. Tudo isso e muito mais você encontra no Instituto Flor do Amanhecer. Natureza exuberante, cachoeira, água potável, produtos orgânicos e livres de agrotóxicos, chalés, área de camping. O Instituto Flor do Amanhecer também tem para você. Localizado na rua Nilda Rangel de Carvalho, número 700, na Bela Vista, em Rio Bonito. O local é excelente para receber grupos, igrejas e empresas. Agende uma visita pelo telefone 3634-7766. Instituto Flor do Amanhecer. Nossa, que pesadelo. Dormindo no volante? Não é pesadelo, não. Você morreu, mano. Peraí, eu tenho frete pra entregar, meus filhos pra criar. Fala isso pra elas. Você pegou no acostamento. Mãe? Respeite os limites de velocidade. Viva o trânsito com educação e respeito. Uma campanha do Detran e Governo do Estado. Bom dia! Foi aqui que pediram gás? Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. Em Rio Bonito, entrega de gás rápida e eficiente é com a Baeta Gás. Por lá, a prioridade é o bom atendimento e a satisfação do cliente. Ligue 3634 1048, 998720267 e 969105902. Veja a diferença. Ligue e torne-se cliente da melhor. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem um lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Ligou, pediu, entregou. Baeta Gás. Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. Pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel, vá a uma imobiliária que transmita credibilidade e ofereça serviços de excelência. GEM Imóveis, sua imobiliária de confiança. Avaliação justa e precisa. Não perca tempo. Você encontra a GEM Imóveis na Rua da Conceição, número 93, no centro de Rio Bonito. Telefone 2734-1077. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue.
Venha para o Terifrutas você também. Legumes, hortaliças e frutas sempre fresquinhas e da melhor procedência. Laticínios, mercearia e muito mais. Terifrutas de Rio Bonito. Preço com qualidade. Corre pra cá. Terifrutas de Rio Bonito. Rua 15 de Novembro, 226 a 228, no centro da cidade. O que o Theo tá fazendo? Não se trata ninguém assim. Por causa de ciúmes, o Theo ofendeu a Clara. Reclamou da roupa, do cabelo, da maquiagem. Reclamou de tudo. Puxa vida, eu não sabia que o Theo era assim. Então ele pensa que isso é amor? Um homem querendo mandar numa mulher? Claro que não, né? A Clara não aguentou. Terminou com o Theo. Ninguém suporta um relacionamento abusivo. Ninguém atura a falta de respeito. Foi então que o Theo passou de todos os limites. Ficava perseguindo a Clara, apertou o braço dela até machucar e chegou a fazer ameaças. Nesse momento, a Dona Lúcia foi muito importante. Escutou a filha, deu todo apoio. E a Clara fez a coisa certa. Denunciou o Theo, que agora está respondendo criminalmente pelos seus atos. A Clara entendeu que tinha que tomar uma atitude, que não poderia mais esperar. Porque esperar pode ser um caminho sem volta. Eu no Mundo, uma campanha do Lona na Lua, Associação do Ministério Público do Rio de Janeiro e InterTV. A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas Drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais. Telefone 2734-1656. Programa Flávio Azevedo. Beleza, minha gente? Vamos em frente. Você ligado aqui na Rádio Jornal 1340M Leste Fluminense. Programa Flávio Azevedo. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Um beijo no coração dos amigos que estão nos acompanhando, né? Eu queria fazer algumas colocações, né, Delcio? Né? Até em virtude dos comentários aí que a rapaziada está fazendo aqui no Facebook, né? Dizer o seguinte, primeiro, lembrar que para os amigos que estão ligados na nossa programação, vamos lá. O meu amigo Nilson Amorim falou que falta alguém com coragem. Eu acho que falta eleitor com coragem. Falta eleitor com coragem. Sem dúvida. Nesse processo de 27 anos que nós temos aí, onde se repetiu Solange Mandiocão, e todo mundo reclama disso, faltou a coragem de votarmos no tal do diferente. Porque o diferente sempre teve. Sempre teve diferente. Na eleição passada, Mandiocão foi candidato, mas nós tínhamos Marquinhos Luanda, nós tínhamos o André... Marcos Abraão, que nunca tinha sido prefeito. Ah, mas não interessa, nunca foi prefeito. O Marcos Abraão nunca foi prefeito, o André Terrapaz e o Luiz Benites. Quatro nomes. Em 2012, nós tínhamos... Solange ganhou... E nós tínhamos Matheus Neto, que nunca foi prefeito, e Marcos Abraão. Em 2008, nós tínhamos o Reis, que nunca tinha sido prefeito, e o Marcos Abraão, que nunca foi prefeito. Ganhou o Mandiocão. Na outra eleição de 2004, nós tivemos Anselmo, que nunca foi prefeito. Não votaram no cara. Preferiram votar em Zé Luiz e Ares Abdala. E tinha ainda, se não me engano, Puí. Naquele ano de 2004, tinha Puí também, né? Eu não lembro se foi 2004 ou 2000. Então, nós sempre tivemos ali a novidade. Né? Agora, falta a coragem de votar nessas pessoas. Então, eu não sei se falta coragem à classe política. Eu acho que falta coragem do eleitor de tomar a iniciativa de caminhar numa direção que ele, de repente, não conhece. Ora, bolas, mas qual o prejuízo o município vai ter se nós tivermos um outro prefeito à frente da cidade que não seja Solange e Mandiocão? Você acha que alguém consegue fazer um governo pior do que eles? Alguém consegue fazer? Ninguém consegue fazer. Leva a mão não, pessoal. Ninguém consegue governar pior do que o Mandiocão e Solange tem governado. É capa eleitoral do outro. Leva a mão não. Então, eu acho que a gente precisa colocar esses pingos nos is aí. Outra coisa que me incomoda bastante, assim, não é um fora da minha amiga que está aqui questionando não, mas a Rose pergunta assim, o Nadelson vai ser candidato? E a gente percebe um problema, sobretudo nas cidades pequenas. Todo mundo que se posiciona, eu lembro que o meu nome no colégio, no colégio municipal, quando eu estava cursando o básico, o meu nome era deputado. O meu apelido era deputado.
que eu era representante de turma, eu falava, eu levantava, eu falava as coisas, já era jornalista naquele tempo sem saber. E aí meu nome era deputado, porque as pessoas acham que o deputado é aquele que fala. E, na verdade, não é bem assim. Né? Você quer ver uma coisa que me incomoda profundamente? É quando eu chego devidamente arrumado em algum lugar, de terno e tal, e o cara fala assim, porra, tá aparecendo um vereador. Eu falo, vai lá na sessão, olha a indumentária dos vereadores e veja se eles estão alinhados como eu estou. É uma camisa por fora da calça, a gravata torta, é tênis com calça jeans, paletó, a gravata que não combina porcaria nenhuma e tal. Não me chame de vereador, pelo amor de Deus, que eu estou de terno. Merecedor de um esquadrão da moda, né? Pô, cara, pelo amor de Deus. Então, eu fico muito incomodado quando eu vejo as pessoas que se posicionam e logo perguntam, o cara é candidato? Minha gente, não precisa ser candidato para se posicionar, porque no fundo, no fundo, quem está no comando fala muito pouco. E quando fala, às vezes, fala mal. Então, a gente tem que acabar com isso. É só para a gente ilustrar. E o que me incomoda é porque muita gente que tem o que dizer não fala exatamente porque ele não quer ser associado a ser candidato. Você pega na mídia social, de vez em quando na rede social, começa a navegar no Facebook, aí tem um garoto, tem alguém, uma menina, que faz um comentário na linha das questões sociais, logo tem alguém que coloca assim, fulana para vereador. Uma menina de 18, 17 anos e tal. Porque as pessoas têm na cabeça que aquele que se posiciona, ele está no meio político. Não, pessoal. O posicionamento, aquela questão de dar opinião, do enfrentamento, não precisa ser político para isso. Pelo contrário. A política diz que você tem que ser vaselina, acender uma vela para Deus e outra para o diabo, porque senão não ganha eleição. Se tiver um posicionamento radical que eu tenho aqui, o que o Nadelson está trazendo aqui sobre fiscalização e tal, essa coisa toda, não vence a eleição. Então, vamos esquecer essa história do cara que fala, do cara que se apresenta com ideias, inclusive de enfrentamento, porque esse sujeito, na última eleição, eu tive 200 votos. Uma audiência na época de 20 mil, né? Eu fui candidato a vereador na última eleição. E de vez em quando as pessoas perguntam assim, Flávio, como é que pode você ter perdido a eleição? Você tinha 10 mil seguidores na sua página, tinha isso, tinha aquilo outro e tal, e você só teve 200 votos? Simples. O discurso que eu sempre fiz não era um discurso palatável para esse eleitor que quer mudança, mas, no fundo, a mudança que ele quer é uma beirada no meu mandato. A mudança que o cara quer, na verdade, é espaço para ele ser meu assessor. Não existe vontade de que o cara sirva coisa pública. O cara não tem espaço com os 10 vereadores que estão lá, então ele quer que entre alguém novo para ele poder pegar uma beirinha. O sujeito não tem espaço com o Solange nem com o Mandiocão, ele vai para onde? Ele vai para Marco Abrahão, que é uma novidade. De repente sobra lá um carro agregado, um caminhão agregado, uma secretaria, um DAS, uma hora extra para ele, porque ele já não tem mais espaço nos grupos. Dificilmente você vai encontrar alguém insatisfeito com esse sistema que está aí, com os prefeitos que estão aí, que estão preocupados com o Rio Bonito. Não, simplesmente porque ele sabe que num grupo de outro ele não tem espaço. E aí ele quer que entre alguém novo para poder botar a boquinha na teta lá desse novo que está chegando. Galera, sei que isso é extremamente antipático o que eu estou falando e um monte de gente vai ficar chateado. Lamento muito, mas essa é a realidade. Levem a mão não, mas essa é a realidade. Se você discorda, pode ficar à vontade. Não, concordo. Inclusive, para esclarecer, não sou candidato, não sou pré-candidato, não tenho pretensões políticas, eu conheço meu lugar no tempo e no espaço. É provocar a sociedade, escrever, provocar, escrever. Eu sinto prazer enorme quando eu sei que alguém assiste um vídeo nosso ou que lê um texto meu, bate na mesa, xinga, bota meia dúzia de palavrão na frente dos seus assessores e isso vaza depois para a sociedade nesse todo. Você não tem ideia, cara. Eu vou às alturas, porque eu tenho certeza de que as minhas ideias, minhas palavras, para até não cumprir nada, mas... As pessoas estão ouvindo e isso está sendo guardado, está para a história. Aliás, é isso que eu falo para as pessoas. O nosso peso e a responsabilidade é histórica. Aliás, só para destacar para você, Nadelso, que as pessoas realmente estão acompanhando o que a gente está falando, né? Me permita aqui trazer a fala da minha amiga Rose, lá do sindicato, né? Eu recebi aqui agora uma mensagem lá do pessoal do sindicato, dos servidores municipais de Rio Bonito, o Sisburb. Quero mandar um abraço para a rapaziada do sindicato que está nos acompanhando lá, meu amigo Luiz Carlos de Paula. Né? Muito bom, um beijo pessoal. Boa tarde. E ela mandou ali para mim o seguinte: o Sindicato dos Servidores Municipais de Rio Bonito ingressou na comarca da cidade
com o mandado de segurança número 199-20 de 2016.8190046, sobre os atrasos de salários dos aposentados e pensionistas. Mas, até o momento, a Justiça não tomou nenhuma atitude, né? Nenhuma medida tomou, diz ela aqui no recado que ela me manda, numa resposta ao que você tinha comentado da falta de posicionamento aí dos representantes do Sim, servidor. Que eu assumi a posição, assinou pela vida do advogado, está fazendo atuação. Perfeito. Agora nós temos um problema sistêmico. Eu quero destacar aqui para os amigos que eu acho assim que bacana, louvável, a iniciativa do sindicato de ingressar com esse mandado de segurança em virtude do que aconteceu, mas eu penso que precisa de algo mais, né? Você estava até falando do Ministério, até o nosso amigo Djalma Coelho, que eu quero mandar aqui um abraço aqui para o meu amigo Djalma Coelho, ele fez uma ponderação que eu acho interessante também. Ele fala assim: eleição é estratégia e visão, números e ação. Uma coisa que pode acontecer é os desembargadores interferirem no quadro, como aconteceu em 2016. Né? E é isso, minha gente. Né? Eu, por exemplo, eu estou escutando um monte de gente falando em relação à Câmara de Vereadores. Mas a Câmara não vai afastar o prefeito? A Câmara não vai rejeitar as contas do prefeito? Mas isso já aconteceu lá em 2013. Para quem não lembra, né? Só para recapitular, em 2013, a Câmara acompanhou o parecer do Tribunal de Contas do Estado, rejeitou as contas do prefeito Mandiocão referentes a 2012 e, votou contra o cara, tornou ele inelegível. E em 2016, num plantão judiciário, numa madrugada, faltando aí 5 dias para as eleições, né, alguém arrumou um parceiro, um amigo, um cunhado, um compadre, sei lá que desgraça que foi, né, e conseguiram uma liminar lá com o Ciro Darlan para que o Mandiocão participasse das eleições e, posteriormente, a desembargadora Renata Cota acatou a liminar do Ciro Darlan e o Mandiocão está sentado até hoje nessa liminar. E detalhe, enquanto essa liminar estiver valendo, ele pode, inclusive, participar do próximo pleito. Então, eu me coloco no lugar do vereador e me pergunto assim, Nadelson, que ânimo eu tenho de reprovar as contas do prefeito agora? Para tornar ele inelegível para eu ser prefeito, se daqui a pouco ele arruma de novo aí um compadre, um cunhado, um parente, um amigo, um marido de não sei quem, para poder tornar possível a minha participação no pleito. Flávio, eu vou fazer uma outra provocação. É o que Djalma está colocando aqui com muita pertinência. Por que a Câmara até agora não entrou com o processo de impeachment para o prefeito? É a mesma coisa. Não dá na mesma coisa. Dá na mesma coisa. Eu, sinceramente, cara. São atos distintos. De boa, sinceramente. Eu, se fosse vereador, eu estava querendo caçar o prefeito desde 2017, que tem razões para isso. Mas eu entendo a postura do... E será que o Rio Bonitense quer o afastamento do chefe? Posso passar uma análise do impeachment, com impeachment de Rio Bonito ou sem impeachment que acontece na eleição de 2020? Chega. Vamos lá. Zé Luiz continua na cadeira, sem impeachment. Zé Luiz é eleito. Do jeito que, vamos lá, se tiver a mudança constitucional lá do Moro lá e mudar a hierarquia dos recursos, né? Vai vir a prisão com segunda instância, mas vai começar a explodir coisas na maioria dos prefeitos do país. Olha o efeito interessante. Zé Luiz, exatamente, saindo dessa nova lei, com um processo de segunda instância, saindo uma condenação, uma única sequer, em segunda instância, ele pode ser afastado da cadeira imediatamente. Então, vai acontecer com Zé Luiz. Se ele for candidato à reeleição em 2020 e o Congresso seguir a linha junto com o Moro, a questão do pacote anticrime, a prisão de segunda instância, a mudança da hierarquia dos recursos, Zé Luiz vai virar uma segunda Solange Pereira de Almeida quando foi prefeita e Reis era presidente da Câmara. Reis era um vereador com superpoderes, né? Como presidente da Câmara, controlou Solange perdeu totalmente a governabilidade sobre a cidade e deu no que deu. Então, tipo, se Zé Luiz pensar realmente em Rio Bonito, você seria não ser candidato, porque ele vai condenar Rio Bonito ao ostracismo e ao parlamentarismo brasileiro, como aconteceu com Solange de 2014 a 2016. Agora, vamos sentar e parar para analisar. Impeachment. Quem mais se beneficiaria hoje? Se tivesse o impeachment do prefeito, o que não falta é motivo para impeachmá-lo. Sim. Né? Primeiro lugar é o seguinte: se o Zé da Pipoca ali
Chiquinho das Candongas, você nunca que ganhar nos exercícios fictícios, forem candidatos, qualquer um pode vencer a eleição para prefeito em Rio Bonito. Qualquer um. Você não tem como medir os precedentes, porque você não vai ter um elemento para controlar. Solange impedida até 2022. Né? Zé Luiz, ausente. Impeachmentado e não vai poder se candidatar. Né? Fora do circuito. Para piorar a situação, Marcos Abraão já morreu com o grupo dele. Eu acho muito difícil aparecer alguém para ressuscitar. Então, tio, você tem aberto. A única pessoa que está impedindo a mudança real da política bonitense é o próprio prefeito. Então, tipo, se aparecerem 15 candidatos, aí sim, o incentivo. Pode botar 15, 20, 30 aqui. Você não sabe quem vai vencer. Vai ser literalmente uma banca de apostas da Loteria Federal. Um bingo. Você não sabe quem vai vencer. Agora vamos lá. Zé Luiz vem como candidato. Ele conceito em beleza de saúde, confiança. E agora vê os efeitos. Quem vai mais se beneficiar com isso, Paulo Flávio? É o futuro presidente da Câmara. Atualmente é o Humberto. Digamos que o Humberto venha como candidato a vereador e ganhe como vereador e continue presidente da Câmara. Né? Quem vai comandar Rio Bonito vai ser o presidente da Câmara. Entendeu o que está em jogo aqui agora? Ninguém vai sentar e conversar, chamar o público agora, então vamos sentar aqui agora. Né? Zé Luiz, na verdade, independentemente dele participar da eleição ou não, ele vai comprometer a administração pública. Devido às mudanças que estão para acontecer, que já estão acontecendo em Brasília, né? E vai comprometer toda a ordem natural política da cidade. Seria melhor para Zé Luiz não ser candidato, deixar espaço, por exemplo, para a Rita vir. Aliás, diga-se de passagem, parece que a vice-prefeita, segundo informações de bastidor, essa novinha, né, que começou a circular ontem, faria uma seria candidata também, e a ex-prefeita Solange seria o grande pé de coelho dela nesse palanque aí. É o que eu fiquei sabendo aí de bastidor. Não sei a veracidade disso, minha gente, mas eu estou vendo a ex-prefeita fazendo movimentos também de quem vai ser candidato. Né? Quem acompanha a política de Rio Bonito está vendo. Tem uns cafés da manhã, que quando eu vejo foto no Facebook, né? Tem movimento dela aí como aqueles movimentos de sempre, né? Porta de hospital, culto de oração da irmã lá nos caixa-prego de sei onde e tal. E tem um movimento de candidatura. Né? Nada dentro de daquela novidade que Rio Bonito precisa, mas naquela mesmice de estar amaciando o ego das pessoas, contando mentira, contando lorota, né? Contando anedota. Bem, Flávio. E seria, na minha concepção, Adelson, uma estratégia para segurar o grupo e ali na frente fechar com alguém. Né? Bem, Flávio. Será que seria rico? Eu fico preocupado quando escuto. Está acontecendo com o Solange nesse exato momento, na sua eleição 2020, o que aconteceu com o Zé Luiz em 2016. Não, nós vamos dar um jeitinho, Zé Luiz vai ser candidato, ele vai dar um jeitinho para esse gente, desculpa. Foi o que eu falei na época. Eu até acredito que vocês possam dar um jeitinho, mas eu não tenho como concordar com isso, né? Não é questão de ganhar. Há um limite ético e moral que você não pode quebrar. Isso foi quebrado escancaradamente em 2016. E o pior, o povo na hora foi lá na urna, muita gente pagou para ver. Na verdade, foi essa que não acreditou que aconteceu. Quando aconteceu, viram os votos zerados, Zé Luiz. Ficou aquele silêncio na cidade, até que fosse resolvido na seara do eleitoral. Né? Mas se a gente for sentar e parar para analisar na prática, né? pegando esses efeitos, a Solange hoje ela tem 10 mil votos. Certos, fiéis. Independente dela estar inelegível ou não, você fala que a Solange é candidata, ela tem 10 mil votos, fato. Assim como o Zé Luiz já tem os dele garantidos, já estão cristalizados. Só que acontece, Solange, cada ano que passa, ela é afastada da política, independente dela aceitar ou não que ela está inelegível, que existe uma... Vamos lá, há uma diferença. Existe uma sentença transitada e julgada do STJ, que foi com recurso até o presidente do STJ, que já deu uma coletiva para ela. Ela foi condenada, mas ela não foi afastada em 2016 e ela terminou o mandato. Foi dado ali uns 6 meses de sobrevida para ela. O Napoleão que soltou agora o Ricardo Coutinho, ex-governador de Pernambuco, teve uma atuação importante nesse processo. Então, tipo, agora tem que fazer uma ressalva.
No STJ, ela foi mantida a condenação de 8 anos. Quando chegou no último recurso, ela ganhou uma sobrevida. Ela decidiu 8, caiu para 6 anos. Entendeu? Na época. Então, tipo, o único instrumento jurídico correto para tentar dar uma vida para a Solange, tentar concorrer alguma coisa legalmente, seria entrar com uma ação rescisória para tentar mudar. Tem que pegar o fundamento, uma mudança constitucional, uma falha que houve na época, entendeu? O negócio já transitou em julgado. Então, tipo, eu vou falar para você que é impossível, como eu disse para você. Estou falando agora do jeitinho de novo. Né? Então, depois do que eu vi em 2016, com Constituição, fundamento, tudo certo. Zé Luiz hoje é prefeito e está sentando na cadeira. E detalhes, só uma observação sobre 2016. Todo mundo que ganhou com o liminar aquela eleição já saiu. E houve eleições suplementares. Zé Luiz foi o único que ficou, né? Rio das Ostras, Iguaba, não sei o quê. Todo lugar teve eleição suplementar. Só Rio Bonito que. Zé Luiz foi o único que ficou. Impressionante. Né? Agora, tipo, a situação do Zé Luiz é diferente. Porque a situação do Zé Luiz foi definida dentro da Câmara. Não era questão judicial. Solange tem uma condenação judicial dentro do Superior Tribunal de Justiça, transitada em julgado. Então, tipo. Se der um jeitinho, você vai ter que ser um super jeitinho, cara. Vai ter que pegar um gênio, alisar a lâmpada ali, porque eu, pessoalmente, eu não vejo, entendeu? A possibilidade. Em 2016, o Mandiocão arrumou o marido de alguém. Nesse caso de Solange, tem que arrumar uns 3 maridos para resolver isso. Bem, né? Nesse aspecto, eu vou ter que me limitar, porque eu não tenho contexto probatório para sustentar a tese, Flávio. Tem que arrumar uns 3 maridos. O que eu posso falar que é a consequência disso. Aconteceu, o Zé Luiz virou prefeito. Agora, tipo, a Solange precisa manter o universo dela eleitoral em pé. Agora, se assim, Solange transferiria, ela ia conseguir transferir os 10 mil votos dela para qualquer candidato? Não vai. Zé Luiz não transfere, Solange não transfere. Esse voto é cristalizado nela e nele. Mas, mas são praticamente intransferíveis. Seguindo a linha da sucessão, da eleição, eu vejo ali o Humberto, antes de assumir a presidente da Câmara, ele estava com muita vontade. Você vê nos olhos dele até hoje que ele quer ser prefeito de Rio Bonito. A vaidade dele pede isso, entendeu? A questão é a seguinte, eu acho que ele tem consciência que com o Zé Luiz candidato não tem para ninguém. Entendeu? Então, tipo, é melhor continuar vereador, ser reeleito, virar presidente, o cara vencer a eleição e no final ele verificar igual palhaço na mão do boneco e quem comanda a casa é o presidente da Câmara. Entendeu? Eu estou cantando para isso que vai acontecer, possivelmente com as mudanças que já começaram, já foram dados pontapés em Brasília. Nós estamos falando que até abril o pacote anticrime, junto com a questão do recurso, para o segundo instante, já deve ser mudado para ter efeito já nessa eleição de 2020. Bolsonaro disse que é um compromisso do Rodrigo Maia aprovar isso aí junto com o Davi Alcolumbre. Então, tipo, se isso acontecer, cara, a regra do jogo, tipo assim, Zé Luiz pode vencer a eleição, mas ele não leva, ele senta na cadeira, mas vai ser vai ser uma marionete, vai ser um boneco manipulado. Deixa eu aproveitar para mandar um abraço aqui para o meu amigo Leandro Ferreira, gerente lá da Telefrutas Rio Bonito, grande camarada, grande parceiro nosso aqui do programa. Né? Ele está dizendo aqui que se falar que eu sou candidato a vereador, eu vou levar um abacaxi aí ao vivo. Nós fizemos uma brincadeira semana passada. Ele botou na foto, botou como vice dele. O meu amigo Djalma Coelho diz aqui que se houver impedimento do prefeito, a vice-prefeita Rita cresce, pois teria a máquina na mão. Né? E o Nilson Amorim lembra aqui que o prefeito Mandiocão, em 1992, foi eleito sem partido. Sem partido e com liminar. Todas as eleições Zé Luiz foram com liminar. Sempre tem uma liminar, né, cara? E as liminares sempre só foram julgados depois que eles terminou o mandato. É curioso isso. Entendeu? O partido era o PMCD, sei lá como é que é o nome desse negócio. Agora, Flávio, voltando às provocações da semana passada, sim. Eu acho que o pessoal às vezes mimou, perde a janela, né? Não é, porque vamos lá. Vamos analisar a esquerda. Independente dessa questão de pôr direita, esquerda e os caramba que o pessoal coloca aí. Mas, por exemplo, em Rio Bonito, eu vejo que tem um pessoal do bem, até um pessoal bem intencionado, né, qualificado. Né? Eu botei até no Facebook essa semana que acho que seria interessante a esquerda e o bonitense apresentar uma chapa feminina, entendeu? Com professoras e dedicadas que conheçam o assunto, que tem participação das políticas públicas. Mencionei o nome, inclusive, da Mel Cardoso. Vamos fazer o seguinte: deixa eu ir no intervalinho comercial e na volta. A gente continua. Isso aí está na nossa pauta também para a gente conversar. E na volta nós falamos então sobre essas provocações que você tem feito
da esquerda, da direita, como é que você vê isso, né? Então, um abraço aí aos amigos que estão ligados na nossa programação. Leandro, manda para mim aí, meu amigo Leandro, gerente lá do Telefrutas, manda para mim aquelas imagens que você sempre manda para a gente aí da promoção do dia, para mim poder reproduzir aqui. Ou eu posso colocar as mesmas de ontem, né? Que ontem você mandou também para a gente, eu coloquei aqui ao vivo. Se você quiser mandar hoje novidades, né? Fique à vontade. Se for a mesma de ontem, a gente repete aqui daqui a pouco. Sucesso, meu irmão. Obrigado pelo carinho da sua audiência aí. Minha gente, intervalo comercial. Programa Flávio Azevedo. A gente volta já aqui com a nossa programação. Vamos lá, minha gente. Vamos em frente. Cadê som aqui? Vamos lá. Conceito em beleza e saúde, confiança dos clientes e compromisso de usar apenas produtos originais. Essas são algumas das características que fazem a farmácia de manipulação natural da terra liderar o setor na região. Para sua facilidade, você pode fazer o seu pedido por WhatsApp, DDD 21 e o telefone 97990-9353. Fotografe a receita, envie pelo WhatsApp e receba seu medicamento em domicílio e em toda a região, em todo o Brasil. Em Rio Bonito, a Natural da Terra está localizada na Avenida Castelo Branco, número 66, loja 103, no Comercial Center Rio Bonito, em frente ao Banco Itaú. Telefone 2734-2883. Já em Itaboraí, a Natural da Terra está localizada na Rua Fidelis Alves, número 44, ao lado da Caixa Econômica Federal. Telefone 2635-3190. Conforto, confiança, qualidade e atendimento diferenciado que você precisa e encontra na Clínica Vivermed. Profissionais especializados: dentistas, alergista, imunologista, angiologista, cardiologista, clínica médica, nutricionista, dermatologista, pediatra, neurologista, psiquiatra, oncologista, ortopedista, otorrinolaringologista, psicanálise, psicologia, psiquiatra e muito mais. Equipamentos de ponta. Vivermed é viver com saúde e a certeza de preços muito especiais para pacientes particulares e associados ao Plano Assistencial Viva. Agende um horário 2734-0613 e 2734-0861. A Vivermed está localizada na Rua João Carmo, 206, no centro de Rio Bonito, em frente ao Hospital das Civargas. Expediente de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas. Conheça e visite a Clínica Viver Med. Cravado na Serra do Sambê, em 6 alqueires de Mata Atlântica Preservada, o Instituto Flor do Amanhecer oferece atividades de recuperação e regenerativa, spa terapêutico, psicoterapia, ionização, fisioterapia, biorressonância, banhos terapêuticos, cromoterapia, massagem terapêutica, drenagem linfática, diagnóstico pela íris, terapias Ayurveda, auriculoterapia, medicina chinesa, homeopatia, meditação, quiriangrafia, cursos de Eneagrama, constelação familiar e autoscopia. Tudo isso e muito mais você encontra no Instituto Flor do Amanhecer. Natureza exuberante, cachoeira, água potável, produtos orgânicos e livres de agrotóxicos, chalés, área de camping. O Instituto Flor do Amanhecer também tem para você. Localizado na Rua Nilda Rangel de Carvalho, número 700, na Bela Vista, em Rio Bonito. O local é excelente para receber grupos, igrejas e empresas. Agende uma visita pelo telefone 3634-7766. Instituto Flor do Amanhecer. Bom dia. Foi aqui que pediram gás? Foi. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar. Em Rio Bonito, entrega de gás rápida e eficiente é com a Baeta Gás. Por lá, a prioridade é o bom atendimento e a satisfação do cliente. Ligue 3634-1048, 998-720267 e 969-10-5902. Veja a diferença. Ligue e torne-se cliente da melhor. Se tem o lacre verde da BR Petrobras, pode confiar, é Liquigás. Se tem...
tem o lacre verde da BR Petrobras. Pode confiar, é Liquigás. Ligou, pediu, entregou. Baeta Gás. Na Praça Doutor Astério Alves de Mendonça, no centro de Rio Bonito, o trailer do Amarelinho oferece os melhores caldos da cidade. Por lá, o cliente também encontra hambúrguer, misto quente, refrigerantes e o tradicional suco da fruta. Pela égua, vaca atolada, caldo verde, mocotó, angu baiano, estrogonofe, dobradinha, são alguns dos caldos mais pedidos da casa. O cardápio do Amarelinho também oferece guando, caldo de alho poró, inhame com camarão, aipim com carne seca e o tradicional bom atendimento. Sabor e qualidade são marcas do trailer do Amarelinho. Pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel, vá a uma imobiliária que transmita credibilidade e ofereça serviços de excelência. GEM Imóveis, sua imobiliária de confiança. Avaliação justa e precisa. Não perca tempo. Você encontra GEM Imóveis na Rua da Conceição, número 93, no centro de Rio Bonito. Telefone 2734-1077. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. Venha para o Terifrutas você também. Legumes, hortaliças e frutas sempre fresquinhas e da melhor procedência. Laticínios, mercearia e muito mais. Terifrutas de Rio Bonito. Preço com qualidade. Corre pra cá. Terifrutas de Rio Bonito. Rua 15 de novembro, 226 a 228, no centro da cidade. Na quadra, na calçada, no parque, no balanço da pracinha, na biblioteca da escola, na livraria da minha rua. Todo dia é dia de dar asas à imaginação no clubinho da leitura. Como tem revistinha nova na banca da praça, a tia já fala com a gente. A professora diz que só escreve bem quem lê bastante e que a leitura estimula o bom funcionamento da memória e nos ajuda a interpretar os textos, pois mantém o raciocínio ativo. Romance, aventura, ficção, poesia, fé. Tem livro de todo jeito e para todos os gostos. As letras se juntam, se abraçam e criam as palavras. Logo depois, surgem as histórias. Quantas histórias! Para criança, jovem ou adulto. Para se divertir, aprender e se emocionar. Eu no Mundo, uma campanha do ONU na Lua, Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, InterTV. A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas Drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais. Telefone 2734-1656. Programa Flávio Azevedo. Beleza, minha gente? Vamos em frente. Programa Flávio Azevedo, Rádio Jornal 1340M, Leste Fluminense. Um abraço para minha amiga Rosane da Cibran. Grande abraço, Rosane. Obrigado pelo carinho da sua audiência. É, minha gente, eu estou olhando aqui para trás, né? Você que está me acompanhando no Facebook, toda hora eu olho para cá, porque o outro monitor que nos ajuda aqui a levar as imagens para você, ele geralmente ficava aqui, né? Agora ele está aqui mais do outro lado, então eu tenho que olhar para lá para saber como que estão as coisas, né? Então, deixa eu aproveitar aqui a oportunidade para mostrar para os amigos que estão aí ligados no programa Flávio Azevedo as novidades, né? Até hoje, né? Segundo aqui o texto que me manda o meu amigo Leandro, né, lá da Perifrutas, né, até hoje, 9 do 1, nós temos aqui algumas novidades aí
para você que está ligado no nosso programa Flávio Azevedo. Vamos conferir aí, pessoal. Olha só. É o leite Parmalat desnatado, R$ 2,79. Nós temos aqui o leite em pó Fazenda do Rio, R$ 7,99. Maçã Argentina, R$ 5,99 o quilo. Energético Fonte, R$ 4,99 a unidade com 2 litros. Batata escovada, R$ 1,99 o quilo. Papel higiênico Sublime, R$ 10,99 o pacote com 12 unidades. Cerveja Império, R$ 2,99. Todd achocolatado, R$ 3,99. Né? Tem ainda o azeite alentejano, R$ 9,98. Né? E aí nós vamos seguindo com as nossas novidades aí que meu amigo Leandro está trazendo aí para a gente. Deixa eu ainda destacar aqui para o amigo que está nos acompanhando, né? Além do Todd, R$ 3,99, temos aqui o hortelã. 80, o hortelã é para aquela comida árabe, né, cara? Aquele hortelã que entra no quibe, não é isso? Sim. Você que sei que você aprecia a culinária mediterrânea. Hortelã é bom para comida árabe, para você fazer um carneirinho também, fica no ponto. E um abacaxizinho com hortelã, ó, perfeito. Perfeito. 89 centavos o molho lá na Teria Frutas Rio Bonito. A rúcula, 89 centavos também. Ovos brancos, R$ 7,99, né? A cartela com 30 ovos e o requeijão Itambé tradicional, R$ 5,79. A cebola, R$ 1,99 o quilo. O agrião, R$ 0,89. Café Evoluto Extra Forte, R$ 6,99. Terefrutas, Rio Bonito, parceiro nosso aqui do programa Flávio Azevedo. Um abraço ao meu amigo Leandro, grande personagem, grande figura, né? Um parceiro nosso aqui do programa Flávio Azevedo. Antes de entrarmos no nosso próximo assunto aqui com o meu amigo Nadelso, deixa eu destacar aqui para os amigos que estão ligados na nossa programação, deixa eu mandar um abraço, um alô para aqueles que estão hoje completando mais um ano de vida. Vamos lá. Completa hoje mais um ano de vida a Marita Souza Caldeira, o Lucas Paixão, meu amigo Luiz Eduardo, a Amanda Fernandes, que mora lá na França, Fernando Oliveira e o glorioso Leonardo Carvalho, são aniversariantes de hoje. Eu quero cumprimentá-los, né? Sintam-se abraçados aí pelo programa Flávio Azevedo, pela Rádio Jornal 1340 AM, Leste Fluminense. E aí sempre tem aquela história, né, do... Sempre tem aquela história do... Flávio, mas você não falou meu aniversário, eu faço aniversário hoje. Por quê? Porque lá o Facebook não te caguetou. Tem aquele pessoal que gosta de fazer um charme, né? Não coloca a data do aniversário no Facebook, aí o Facebook não mostra. Eu já coloco errado. Né? Minha amiga Karima pergunta se eu já vi o novo secretariado. Não tem novidade para hoje, não, Karima. Eu olhei lá a publicação oficial de hoje, não vi nenhuma novidade, não. Né? Pode ser que amanhã nós tenhamos alguma coisa. Eu olhei o jornal oficial, né? não tem lá nenhuma novidade, não. Bom, seguindo em frente aqui, então, vamos aguardar as cenas do próximo capítulo dessa novela, Karina. Seguindo em frente aqui, então, conversando com o meu amigo Nadelso, deixa eu só acrescentar aqui para você, que está ligado no programa Flávio Azevedo, algumas figuras importantes aqui nessa nossa parceria aqui também do programa Flávio Azevedo. AB Barbearia, meu amigo Anderson Barreto, o Fabinho Lava Jato ali atrás da rodoviária, Eloy Contabilidade, do meu amigo Zé Américo. Deixa eu lembrar para você aqui do Plano Viva Assistencial, comandado lá pelo meu amigo Mauro, o glorioso Alexandre, né, rapaziada bacana. Beleza Animal, minha amiga Marcela lá no comando. Deixa eu destacar para você o Raízes, da minha amiga Virgínia Borges. Temos ainda o Estúdio Vinícius Ferreira, lá do meu amigo Vinícius, na rua Eugênio Cordeiro, número 44, quase em frente ali à Casa São Vicente de Paulo, quase pertinho da casa do meu amigo Nadelson, né? E a Escola Criar, referência em educação na nossa cidade. Aliás, Escola Criar, que você sempre faz uma deferência a ela, né, Nadelson? Isso quando você faz lá uma análise, né, do trabalho da Escola Criar, que é de primeira linha na minha concepção. Um abraço para a Cristina. Bem, minha filha estuda lá, né? Então não preciso dizer mais nada. A minha também. Abraço aí para a rapaziada que está nos acompanhando. Sucesso aí a todos os amigos. Boa tarde para Denise Figueiredo, que passa por aqui nos acompanhando também.
Nadelson, 4 horas e 36 minutinhos. No último fim de semana, você também fez umas provocações a essa lógica da esquerda, da direita. Eu compactuo com o seu pensamento, quando você diz que esse entendimento de esquerda e direita, naquele modelo lá do século XIX, do Karl Marx, do Rousseau e outros personagens mais. É isso, essa configuração mudou, né? Mas parece que tem uma rapaziada que segue agarrado lá nos anos 60, né? quando discute essa coisa de política esquerda, de direita, né, e tal, essa questão ideológica. Tem uma galera que está antes do muro de Berlim cair. Você vê isso, Nadelson? Flávio, eu vejo um radicalismo e uma militância. Eu vejo um radicalismo, uma militância que mistura com o extremo da intelectualidade e o extremo da ignorância dos dois lados. Tem uma linha tênue, muito tênue entre um e outro. Existe aquele que vai no oba-oba e come careta, existe aquele que vai lá e o cara entra e se permite entrar na base cerebral. Tem aquele que compreende, mas chega uma hora que ele descobre que tem outro caminho e ele vai dentro da máquina e se adapta. Né? Então, tipo, depende. Na verdade, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: depende de esquerda ou direita. Não existe esquerda boa ou ruim, ou direita boa ou ruim, comparando uma com a outra. Porque as duas são serviços. Pessoas boas e ruins. Existem pessoas boas e ruins que se aproveitam de toda a situação. Né? Aí começa a vir aquela loucura, né? Que o cara fala, aí vem o outro, que a extrema-direita pode virar nazismo, pode virar fascismo. Mas aí o cara da esquerda também não fala que o objetivo da esquerda é trazer a ditadura do proletariado, que é justamente entrar e tomar propriedade privada, tomar o que é teu, que você trabalha para dividir para os outros, aí vai. Entendeu? Eu não gosto muito de fazer esse tipo de comentário. Essa coisa é você reduzir o pensamento da esquerda de uma forma muito minimalista e não é por aí. Tem coisas que você pode aproveitar na esquerda e que devem ser apropriadas. Entendeu? O que eu acho que é importante em Rio Bonito no momento é o seguinte: tem que aproveitar esse momento ruim para a esquerda nacional, mas para ela se repensar e apresentar uma nova cara, uma nova roupagem. Né? E quem sabe apresentar ideias novas. Não estou falando abrir mão da ideologia, mas se apresentar de uma forma mais dinâmica. E quando eu falo dessa questão de dinamismo, eu consigo ver a Melissa, a Mel Cardoso, que é professora de história, e a Letícia Alfradique Aires, que é pedagoga também, formada pela UF, profissional atuando na área de educação. São duas figuras que são extremamente competentes. Eu admiro como amigas, como pessoas. A gente diverge mais do que outra coisa, mas isso não tira... não é porque eu não concordo com o pensamento delas, que, entendeu? Porque elas conseguem sustentar muito bem suas teses. Tá? Ao contrário de outras, não, vamos seguir isso, que é isso aí, acabou. Não. Elas discutem, o pensamento tem início, meio, fim, entendeu? Tem base. Então, eu respeito isso. Né? E eu acho que seriam dois nomes interessantíssimos para apresentar para a esquerda. Primeiro, seria uma chapa totalmente feminina, uma chapa, principalmente como você está vendo os servidores da educação, os servidores em geral, uma pessoa de educação, com problemas de pagamento, atraso de pagamentos, uma falta de respeito com os servidores de forma geral, tanto os ativos quanto os aposentados. Então, tipo, vocês já pensaram em olhar para dentro e ver que a solução está dentro dos próprios servidores e apresentar uma chapa, oriundo os servidores, para concorrer a uma eleição real, sem aquela de disse-me-disse, de ficar fazendo negociação de cargo comissionado, etc., para tentar fazer o certo, fazer o choque de gestão necessário? Eu vejo essas duas pessoas isso, eu vejo essa capacidade, essa energia. Inclusive, eu vejo nessa capacidade, talvez, mais do que a maioria dos candidatos que se apresentam hoje no mercado. Só que tem uma coisa que elas vão ter que trabalhar muito. Caça a chapa suja. Quem levantou essa provocação fui eu. Não saiu delas. Né? No Facebook. Essa semana. Mas eu acredito piamente que, independentemente de ser de esquerda, o Rio Bonitense não gosta de esquerda. Ele não acredita de voto. Ele tem para onde lidar com isso. Mas se você apresentar nomes bons, pessoas que estão ali comprometidas, que realmente são testemunhas do que elas dizem e praticam o que elas estão dizendo, a coisa começa na sua esquerda, a direita também, tudo. Né? A gente está discutindo justamente isso. As pessoas dizem uma coisa, mas elas fazem outra. Elas exigem que o vizinho se ande correto, mas elas continuam andando de forma errada. Então, quando a gente tiver essa dicotomia, entendeu?
esse contraste de prática e pensamento, né, dentro do nosso país, dentro da nossa sociedade, a coisa não vai funcionar, não vai ficar bem, Flávio. Né? Então, a minha provocação foi essa. Eu acho, tipo assim, num ambiente sem o Zé Luiz como candidato, mesmo tendo a Rita, eu acho que qualquer um pode ganhar. Principalmente a dupla Melissa, a Mel Cardoso e Letícia. Entendeu? Eu vejo grande potencial. Perfeito. E em relação à direita, como é que você vê o comportamento da direita em nossa cidade? Aí, que, aí a gente tem o Peixe, né? Você levantou, fez uma provocação do Dalmo também, que eu achei interessante. O Dalmo, o Dalmo... Aí você já falando mais numa questão mais mercantilista, mais, mais empresarial, né? Mais no nome dos empresários. Faz a sua análise do Dalmo. Na minha concepção, das provocações que você fez, essa eu acho a mais palatável. Ali foi Dalmo, inclusive, mais, que mais trouxe. Possível, né? Foi quando eu falei, fiz a provocação do Dalmo como possível candidato ou vice de Peixe, né? Que o Aécio Moura saiu da escuridão e se apresentou como pré-candidato, né? A próxima eleição. Para quem está acompanhando a gente aí no Facebook, nós estamos agora no momento... Momento selfie. Momento fotografia aqui, pessoal, tá? Para registrar aqui a presença do entrevistado. Segue, Nelson. Ô, Flávio, o Dalmo empresa... Eu, às vezes, fico até um pouco receoso na questão do Dalmo, qualquer outra pessoa falar, porque existe um padrão de pacote que foi criado na cultura eleitoral brasileira. E você, tipo assim, um cara surge do nada, né? O ideal seria o seguinte, um vereador sair de uma associação de moradores, de uma comunidade, ter uma atuação social e política dentro da sociedade, dentro do distrito, né? Essa é a força que vem do voto distrital, nos países que aplicam esse tipo de voto, né? Só que no Brasil o que acontece? Na maioria das vezes o vereador, o prefeito, o deputado vem tudo do nada. Aí o cara é empresário, que você nunca ouviu falar, aí vem a referência que surge nas resenhas, então ele vem da área empresarial que o cara é bom, etc. E na prática o que acontece? O cara quando entra, ele vê que tudo aquilo que ele aplicava em gestão dentro da empresa dele, ele começa a fazer o contrário com o dinheiro público. Né? Na prática tem sido isso no Brasil já há bastante tempo. Né? Quando eu nasci a provocação do Dalmo, porque o Dalmo tem sido um nome comentado, não nessa eleição, para essa eleição de 2020, mas desde a eleição de 2012. Só que o Dalmo tem aquele comportamento dele, é um empresário que tem contato com todas as áreas, é um articulador que atua muito bem em todos os setores de Rio Bonito, né? Carrega o nome do pai e ele honra o nome do pai, onde ele vai, as pessoas se lembram sempre que comprava bebida, fazia negociação, e ele mantém isso em pé até hoje, essa tradição. Então, tipo, hoje, se você for sentar para analisar dentro do universo empresarial direto, ali a categoria, se a gente for falar da elite riobonitense, o nome hoje de peso numa eleição de fato em Rio Bonito é o de Dalmo, entendeu? Baseado no sobrenome, na atividade dele empresarial, etc. Agora vem aquela pergunta, o que o Dalmo como candidato, como possível candidato, ele teria para apresentar a sociedade? Aí nós temos que fazer do Aécio Moura. O que o Aécio Moura teria hoje como pré-candidato para a sociedade? Tirando fazer urbanismo, plantar árvores, fazer obras estratégicas. Mas como é que ficaria a questão do desemprego, a geração de renda, né? O retorno, a necessidade de ressuscitar a agropecuária em Rio Bonito, né? O Estado de Rio de Janeiro é o Estado agropecuário. Ele insiste em entender uma tendência industrial que nunca foi, né? Tirando a questão do petróleo, que está em crise. A tendência do petróleo em 20 anos é acabar, pelo menos a economia que a gente começa como está hoje, né? Então, tipo, nós teremos que repensar, voltar à plantação de laranja, de limão, de mandioca, né? A fazer a bananada, a mariola, como você queira falar, a goiabada. Então, tipo, o que está sendo feito para repensar o Rio Bonito no futuro? O que, que esses candidatos ou pré-candidatos têm de fato que possam ter nossos anseios e ser da sociedade? Essa pergunta tem que ser feita. Você lança aquele desafio, na sua provocação que você fez até dentro do meu comentário, junto com o Humberto, né? A questão do bom moço. Né? Mas, na verdade, é o seguinte, Flávio. Se você apresentar o Darth Vader, ele não vai ganhar a eleição. Se você apresentar o cara, tem que fazer um centro, que ele vai cortar na pele, vai sangrar, para fazer uma boa gestão, ele não ganha a eleição. Por quê? Não é culpa do cara, não. A culpa é do eleitorado. Você sabe isso melhor que eu, porque você foi candidato a vereador.
e coordenou a campanha de Marquinhos Luanda. Né? Você sabe como é que o eleitor se comporta na época de eleição, né? Ele diz uma coisa e na prática ele vai te pedir apoio para aquilo, vai te pedir apoio daquilo, carro comissionado, aquilo, isso outro, quer dizer, a dinâmica muda. Então, quando você tiver um eleitorado doente, eu falo doente que é o seguinte, que o cara, ele diz uma coisa, mas na prática, em quatro paredes, quando ele está lá no momento na frente, ele vai fazer diferença. Ele pede, vamos lá, Solange. Eu acompanho o governo Solange de janeiro a abril de 2013. Esse período que eu acompanhei Solange ali de forma indireta, para aconselhar, entendeu? Para tentar dar ajuda que era possível, né? Eu não vi, de cada 10 pessoas que apareciam perto de Solange, eu só via 11, tinha 11 com pedidos. Ninguém vinha para dizer, Solange, quem pode, a gente pode fazer, vamos fazer isso pela sociedade, vamos melhorar. Não, era só pedido. Desde o cara da elite, o empresário, entendeu? Até o pobrezinho desempregado que precisa da cesta básica, do tijolo de cimento. Então, tipo assim, gente, desculpa, como é que você vai resolver o problema do país, do estado, do município, enquanto o eleitor se comportar assim? Fica difícil, Flávio. Muito difícil. No final, o que eu estou querendo dizer que é o seguinte, que aí o Humberto Belt, às vezes quando fala isso lá na rede social, e eu sou obrigado a ter que dar uma palmatória. A política brasileira, ela é um reflexo da sociedade brasileira. A política rio-bonitense e fluminense, ela é um reflexo da sociedade rio-bonitense e fluminense. Enquanto a gente votar com coração, igual um time de futebol, que o cara é bonito, porque o cara é primo do meu primo, ah, o cara é conhecido, meu amigo de infância, mas não, você não votar em proposta de comprometimento, não vai. A coisa não vai andar. Aí, por exemplo, tem a Rosemary, que eu seria candidato. Cara, como é que eu posso ser candidato a alguma coisa depois de tudo que eu falei aqui, Flávio? Quem é que vai votar em mim? Depois acabei de falar que se eu fosse candidato a prefeito, eu iria reduzir os carros comissionados, eu ia reduzir contratos, eu ia pegar o dinheiro e usar de forma racional em outras áreas, eu ia fazer um choque de gestão. É justamente o que as pessoas não querem. Eu ia aumentar o número de fiscais em Rio Bonito para aumentar a arrecadação, entendeu? E apertou o empresariado na parede, entendeu? Quem é que vai votar? O empresário não votaria em mim, entendeu? A maioria das pessoas não votaria em mim, eu não teria voto. Eu não ganharia nem para síndico do prédio. Seguindo a lógica do eleitorado atual. Talvez se eu fosse candidato em Luxemburgo, Andorra, entendeu? No Canadá, em Israel, na Inglaterra, talvez a dinâmica, mas no Brasil, na realidade, vive hoje, não dá. Finlândia, Suécia, entendeu? Mas aqui não fecha, Flávio, entendeu? Agora, então fica difícil. Se você não vender a imagem do bom moço, do cara legal, você não leva a eleição. Aí que vem meu respeito. Flávio, eu estava até comentando em casa esse dia com minha esposa, em reunião familiar no Rio de Janeiro, na virada do ano. Entendeu? Eu amo morar em Rio Bonito, eu amo ser carioca, eu sou carioca da gema. Agora, o que acontece? Eu lamento muito de não ser paulistano nesse exato momento. Porque quando eu vejo a Tabata Amaral, eu não concordo com muita coisa que a Tabata Amaral fala e faz. Entendeu? Fala e faz. Mas, pô, ela está presa e comprometida com tudo que ela falou durante o período de campanha e está lutando contra o próprio partido dela. Para continuar, entendeu? Então, tipo, você não tem um candidato que você se identifique como deputado, você não tem um candidato que se identifique como vereador, você não tem um prefeito que te represente, um governador. Cara, é muito complicado. Ele dá uma sensação de abandono. É isso que eu sinto hoje como eleitor. Entendeu? Isso tem que mudar. Precisa ter mais, você precisa ter propostas, você precisa ter... não basta se prender à questão do currículo. O currículo é importante, sim, sem dúvida. Né? Mas de que adianta você ter currículo se na hora do embate o que vai valer é o acordo fechado em quatro paredes? Entendeu agora? Também fica difícil você fazer política em Rio Bonito legislativo. Né? Foi a pergunta que eu tinha feito você anteriormente. Se Humberto hoje fechasse com o presidente da campanha e impeachment Zé Luiz, ele teria os 7 votos, Flávio? Você respondeu não. Não. Entendeu? Então, tipo, não depende só da Câmara. Você precisa fechar e botar a coisa direita, coesa. Aí que vem a falha, adianta você votar no prefeito se ele tem um apoio maior dentro da Câmara? Nada, você não vai ter governabilidade. E aí vai. O Bolsonaro acabou de falar outra provocação essa semana. Tá? Meu retorno com a questão da hierarquia, que poderia tentar. Gente, vamos ser práticos. A Dilma tomou impeachment político. Tanto que a pedalada fiscal depois, o Temer exigiu, quando ele assumiu,
que aquilo não fosse considerado, que ele fosse isento daquela situação, porque ele sabia que ia cair se aquilo continuasse. E fizeram. E ele pagou com 12 bilhões e continuou e saiu na cadeira como presidente. Entendeu? Então, deixa eu botar na prática. O Bolsonaro, essa semana, ele botou um comentário seguinte, quando ele fez, se eu não votar, se eu vetasse o fundo eleitoral, eu não teria governabilidade. E depois da anarquia toda de entrar a AGU, a questão toda jurídica, etc., eu iria cair. Não adianta, como você não é presidente só de quem votou, hein? Você é presidente de todo o país. Ele iria ganhar antipatia do Congresso Nacional, depois iam judicializar o negócio, iam confirmar, confirmar o fundão, só quem ia ficar, mal na fita era ele. Eu acho eu enorme. Parece até a história daquele meu amigo que não foi receber uma medalha que ganhou de mérito legislativo em homenagem a um grupo... Isso não, é ele... não, é meu caso, que eu comentei com você. Já nasceu de condição, etc. Né? É que houve um momento em 2015 que eu deixei de receber a medalha que eu recebi naquele Cordeiro Neto, entendeu? Para uma forma de protesto em apoio à educação do município. E chegou na hora, 3 semanas depois, me colocaram no grupo. Eu sentei para conversar, etc. O próprio grupo me rejeitou, porque eu não era do Mafuá dele, né, como diria. Entendeu? No PTC e daqui eu falei, caraca, eu sou um otário. E é por isso que as pessoas se juntam aos movimentos em Rio Bonito. Entendeu? Se eu fosse, se acontecesse, eu faria de novo, faria. Só que eu iria lá buscar minha medalha como eu recebi em 2015, na Câmara. Entendeu? Eu faria, agora tipo, a hora que os servidores querem apoio, tá? Eles choram igual criança, com a razão, que é o negócio todo, mas eles não dão braço a eles não sabem sentar para ter o apoio da sociedade. Nadal, tem que ser do jeito dele que eles querem, bem entendem. Só para a gente fazer alguns esclarecimentos. Por isso que eu presto serviço para a Câmara, para a Prefeitura. Quando me convidaram para ser secretário, eu fui. Quando a Câmara de outros municípios me convidam para ser para tocar comunicação, eu vou lá, cara, porque eu sou profissional, eu trabalho nisso. Não vou ficar aqui nessa ideologia babaca de não aceitar isso, não aceitar aquilo outro. Tem até um amigo da nossa cidade de Rio Bonito que ficou zangado comigo, né? Porque ele falou para mim, não, Flávio, que estragou você foi que você foi secretário de Solange. Eu falei, meu irmão, arruma uma vaga para mim lá na empresa que você trabalha, que eu não preciso ser secretário de ninguém, cara. Eu vou ser jornalista lá na sua empresa. Né? O sujeito foi de cara amarrada comigo até hoje, né? E tal, não gostou da minha resposta mal criada. Cara, mas eu não entro nessa vibe, não. Qualquer empresa, qualquer político que vier me contratar para escrever uma reportagem, para fazer uma assessoria, isso não é escondido, não. Estou dizendo que abertamente. Eu aceito. Eu era candidato a vereador em 2016 e eu escrevia matéria para os outros. Né? Vou dar um nome aqui. Anderson Caldeira, que é meu amigo, me contratou para fazer algumas reportagens para ele, para conduzir ele, orientar ele. Ele era candidato, eu também era. Não, Flávio, não interessa, não. Você é um cara sério, correto. Eu sei que você não vai... me sacanear. E fiz aqui o trabalho para ele, ganhei meu dinheiro, prestei o meu serviço e já estou dizendo aqui, não deixo de prestar serviço para nenhum tipo de político, de empresa e tal, porque, não faz isso não, porque senão a sua imagem, brother, lamento muito, você não aceita por conta da imagem, porque vão dizer isso, vão dizer aquilo, daquilo outro, você não ganha o dinheiro, a grana daquele dinheiro que você prestar, daquele serviço que você prestaria, e lá na frente você vê aqueles supostos apoiadores que você tem fazendo exatamente o caminho inverso. Então vai se lascar, meu irmão. Eu sempre digo isso para as pessoas, né? De vez em quando alguém coloca aí, não, porque Flávio assessora a Câmara, que não sei o quê, eu tenho, todos os vereadores são meus amigos, né? Presto serviço para boa parte deles, e não tenho nenhum problema em dizer isso, né? Eu hoje não ingressaria no governo do prefeito Mandiocão. Está no final de governo, um cara que eu critico bastante, não concordo com a metodologia e tal, mas qualquer gestão que vier me convidar para coordenar uma campanha, então eu faço de boa. E não vou abrir mão disso. Eu sou profissional, eu vivo de fazer propaganda, né? Eu tenho uma visibilidade e é o que dá o retorno financeiro para mim pagar minhas contas. E não sou Madre Teresa de Calcutá e não sou otário. Eu tenho família para alimentar, contas para pagar. Né? Então não abro mão de forma nenhuma. É até importante a gente esclarecer isso aqui. E quando alguém disser para você, não, porque Flávio presta serviço para fulano, tem problema não, fique tranquilo, presto mesmo, não é escondido, não. E pacicando também, não tem problema. Pacicando. É um seu nicho, né? Aliás, eu quero até aproveitar aqui para dizer que o meu amigo Nadelso foi quem me substituiu com muita competência
em 2016, quando eu fui candidato a vereador, ele que ficou fazendo as provocações, as escritas, os textos, né? E, curiosamente, quando terminou a eleição, eu perdi a eleição, voltei, a minha cadeirinha estava lá no mesmo lugar, né, Anderson? Sem dúvida, ninguém brigou para lutar, nada aí. Eu só não tava com poeira, né? Que eu tentei manter limpa para você durante o período, né? Foi um período punk, foi... E de vez em quando me perguntam, né? O meu amigo Jared, morador lá do Buqueirão, ele um dia me perguntou, Flávio, você foi secretário de comunicação, ficou 9 meses fora da mídia independente, ficou atrelado à gestão, depois que você saiu, voltou, sentou na sua cadeirinha. Foi candidato a vereador, ficou 6 meses fora, voltou, sua cadeirinha estava lá te esperando. E ele me perguntou, mas por que que quando você volta não tem ninguém sentado lá no seu lugar? E assim, minha gente, a resposta é simples, é porque a minha cadeira é muito pesada, né? Ela é feita, não é um móvel comum, é uma cadeira feita de jacarandá, né? Aquela pesadona, porque eu toco em determinados assuntos, mexo com determinados problemas que nem todo mundo tem coragem de entrar, né? Faço alguns enfrentamentos que nem todo mundo quer fazer, por isso que geralmente eu vou ali e quando volto, a cadeirinha está no mesmo lugar. É justamente, né, Flávio? Você já cristalizou. E se organiza para, de repente, em 2020, você ficar de novo ali naquele período. Vamos ver como é que vai ficar. Vamos ver como é que vai ficar, Flávio. É. Já que você disse que não é candidato, de repente... Não sou candidato. Então, já que você não é candidato, a cadeirinha vai estar, de repente, à sua disposição. O meu lugar é provocar o sistema. Né? Eu gosto de fazer isso. Acho que não tem preço, Flávio. Mas é isso, minha gente. Eu acho que a gente tem que ser sincero, né, nas questões. E eu não tenho nenhum problema em dizer isso. Eu presto serviço para qualquer... O cara vai chegar aqui e falar, quero contratar você para fazer um trabalho desse para mim. Beleza, meu irmão. É tanto, está aqui o trabalho, está aqui a grana. É assim que eu pago as minhas contas. Não vou ficar nessa parada nessa paranoia de que... Ah, o que que... Esse dia eu escrevi sobre isso. Eu queria até já caminhando para o final do nosso programa, que vai dar 5 horas. Até a gente refletir um pouco sobre isso. Acho que o que tem deixado a sociedade em depressão é essa grande preocupação de o que estão pensando daquilo que eu penso. Se você for pensar nisso, você não vai fazer nada. Entendeu? A grande preocupação da sociedade moderna é o que estão pensando daquilo que eu penso. Cara, lamento muito se as pessoas não gostam daquilo que eu penso. Eu não vou deixar de falar por conta disso. Né? A pessoa que você fala é igual o Jorge Amado agora. ainda bem que você não falou. Não vou falar igual o Jorge Amado. Mas, assim, sinceramente, cara, eu não estou preocupado com o que estão pensando daquilo que eu penso. Eu penso, logo existo, né? E vou dar essa opinião. As pessoas podem concordar, podem discordar, podem reclamar, mas eu não vou deixar de me colocar. Que é mais ou menos o que você faz nas suas provocações, nas suas reflexões, né? Você deixa, faz as suas ponderações, faz as suas colocações, suas análises. Tem um monte de gente que fica, como você falou ainda agora, fica chateado, fica nu dentro das cuecas, como dizia meu pai. Cara, mas é isso. Nosso papel de analista e de análise é esse, né? É mais ou menos por aí. E dentro da questão da sucessão municipal, que a gente estava conversando aqui, voltando ali atrás, no nome do glorioso Dalmo Henrique, eu vejo o Dalmo hoje como o nome da classe empresarial e da elite rio-bonitense com maior trânsito em meio a toda a sociedade, exatamente por conta do Dalmo Empório de Bebidas. Porque é lá no Dalmo que o pobrezinho lá do Rio Seco, lá do Jacundá, lá de Braçanã, lá da Praça Cruzeiro, o cara que tem uma barraquinha, o cara que tem uma biroscazinha, é lá no Dalmo que ele vai comprar a cervejinha dele para vender, a garrafa de Coca-Cola, né, e tal, a tubaína que ele vai vender. Então, eu penso que o nome do Dalmo, ele talvez hoje seja o que tenha mais condições de visibilidade por conta desse aspecto aí. Os demais, não sejam boa gente ou, de repente, que não tenham boas intenções, mas eu acho que não tem esse lastro que o Dalmo tem, que ele conseguiu através do comércio que vem do pai, do avô, né? E ele hoje toca com muita competência. Não, mas no quesito coragem, eu tenho que tirar meu chapéu. O Leandro Peixe, da autoescola, sem dúvida, tá, sem desde dúvida. Dezembro de 2018, ali na cara, e tem hora que olha assim, caraca, cara, é isso mesmo? Tipo assim, qualquer pessoa, aliás, ninguém teve coragem até agora, você vê que tá,
Aécio Moura, vamos ver como é que fica a popularidade. Falei, não, ele meteu a cara e foi lá. Eu vou concorrer, inclusive, contra Zé Luiz. Ele fala, eu quero que Zé Luiz venha candidato. Não está preocupado se vai ganhar, entendeu? Ou vai perder. Eu acho que está faltando isso e o bonito, essa coragem, entendeu? Minha gente, recebi hoje aqui no nosso programa o meu amigo Nadelson Nogueira, quem eu quero agradecer aqui a companhia conosco. Nadelson, abri aqui o espaço para você se despedir dos nossos ouvintes que estão ligados nosso, para agradecer a grande audiência dessa tarde, muita gente nos acompanhando pelo Facebook, pelo rádio. Grande abraço para os amigos aí que estão ligados na nossa programação. Esse ano é um ano desse assunto, dessas provocações, desses debates, né, tanto em Rio Bonito quanto em Tanguá, Itaboraí, né, em todos os lugares aí, porque é ano de eleições, minha gente, né? E abre espaço para você falar suas palavras finais aqui no programa Flávio Azevedo de hoje. Bem, Flávio, obrigado pelo espaço mais uma vez, né? Agradeço a oportunidade de estar aqui mais uma vez, aqui batendo essa, trocando esse bate-bola aqui político, trocando essa ideia aqui contigo no programa, né? Agradeço a todos aí, os ouvintes que participaram, que estão escutando aqui no nosso debate, eu gosto de falar que é um momento de repensar Rio Bonito, repensar a sociedade brasileira. Dói. Não é um momento fácil, você tem que olhar no espelho, se colocar em risco. Eu tinha uma professora na faculdade que dizia isso, que pensar dói. Pensar dói, não é fácil, entendeu? Mas é que alguém tem que fazer esse trabalho, então que seja a gente, né? Se em algum momento eu ofendi alguém ou magoei, eu peço desculpas, entendeu? Não era intenção, a intenção aqui nossa é o debate racional da sociedade para tentar contribuir, né? E no mais, então, uma boa tarde, fico com Deus e até a próxima, Flávio. Eu volto, se Deus quiser. Até dia 28 eu estou de férias. Então, se você quiser uma repetição repetida, é só marcar. É possível. Vamos combinar. Minha gente, eu quero agradecer você que esteja nos acompanhando até aqui, 5h02. Ali fora eu já vejo o meu amigo Gilmar Cordeiro, né, juntamente com a Michele, que vão tocar aí o gospel show. Tem um nome diferente, né, que eu não consegui decorar ainda não. Boa tarde, show gospel, boa tarde, alguma coisa assim. Sucesso aí para você que está ligado na nossa programação. Muito obrigado pelo seu carinho. Minha amiga Denise Figueiredo, grande abraço para você. Aliás, eu quero até aproveitar para fechar aqui com a fala da minha amiga Denise Figueiredo, que faz aqui uma provocação importante, né, onde ela diz aqui, né, e acho que a gente deve levar para casa essa lógica aqui que ela ponderou aqui na colocação dela. Diz aqui a Denise: a população em Rio Bonito não busca estudo, apenas favores dos amigos que elegem, né? Mas só que não é em Rio Bonito isso somente, né, Denise? É um conjunto de todos os municípios aí no país, afora. Isso é um hábito nosso brasileiro que a gente precisa mudar. E essa é a proposta de discussões como essa aqui. Abraço grande, meus amigos. Sucesso. Beijo no coração. Vamos em frente. E amanhã, 14h, estou de volta com mais um programa Flávio Azevedo. Valeu! Nossa, como é que tá linda? A sua também tá enorme. Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense apresentou programa Flávio Azevedo.